Boa noite, boa noite. É isso aí, boa noite para todos acompanhando o Brasileiro Universitário de Esportes 2022 com Fleck. Boa noite especial para o Sérgio, né? Que daqui a pouco vamos para a última, então, a última rodada, a última parada, né? Para descobrir quem vai garantir logo essa vaga para Goiás, Goiânia. É, então, é um confronto aí que já aconteceu algumas vezes. Em alguns campeonatos que eu joguei, eles já se enfrentaram. Aí, tava Então, ligado na lance. eles já se conhecem bastante aí. Desde 2018, que eu lembro, já tem esse confronto de Ulisses e Fede Pedro Paulo. Então, tende a ser um jogo interessante, valendo essa última vaga aí, Estado de São Paulo, pro Jupes. É. E olha, o Ulisses Salles que vem aí com o Paris Saint-Germain de uniformes azuis e o Pedro Paulo, que é o Fast Pedro Paulo, vai vir aí com a França de uniformes brancos. Guerreiro, então, vai assumir daqui a pouquinho essa grande partida aí. Será que vai ser apertado ou depois disso vai abrir uma sacolada de gol algum deles aí? Fico bem na dúvida aí, ó. Olha, eu vou dar minha opinião. Pro tempo que eu sei que joga o Pedro Paulo, vai dar um jogo bom. Mas só que porque nós já realizamos os jogos aqui do Ulisses Salles, eu acredito que vai ser muitos gols, tá? Vai ser um confronto com bastante gols. E nós vamos lá para baixo. O que você acha, Fleck? Muitos gols? O Ulisses, eu não vi ainda como ele tá no FIFA 22, assim, não sei se ele tá jogando muito, até porque eu sei que ele tá se formando aí, então. Mas assim, pelo que eu já vi dele, pelo que eu vi do Pedro Paulo, pelo que eu já vi dos dois jogando contra, assim, cara, se tivesse 10 fichas, eu apostava as 10 no Ulisses. Eu acho que vai ter muito gol e acho que o Ulisses é o grande favorito aí. Até porque ele é o vice-campeão, né, atual do Juves, tem uma história aí gigantesca no cenário. E tá com um time melhor, né? Acho que a PSG também é uma escolha melhor do que a França. Mas vamos ver, né? Tudo pode acontecer. Vambora então, vamos acompanhar a bola rolando. Ulisses Salles para fazer o primeiro gol na cara do goleiro. Preferiu abrir o jogo na esquerda. Cabe chute agora! Boa. Gol! De Messi! É pro Paris Saint-Germain de Ulisses Salles, que sai na frente, já abrindo logo o marcador. 6 minutos e 51 segundos de bola rolando desta primeira etapa. Fleck! É, como eu imaginava, aí o Ulisses já começou cedo, o primeiro ataque já fez o gol, não deu nem tempo do Fast ali raciocinar. E, cara, pelo que eu vejo do confronto deles, a tendência é só aumentar, ainda mais agora o Ulisses jogando com mais calma, com o placar na frente. E o Fast, né, que eu acho que também para ele é uma novidade, assim, né, jogar um presencial, acho que ter essa oportunidade. Então, e o pro Ulisses é mais comum, né, ele já foi para alguns, e isso pode pesar bastante nesse final aí. Mas o que que você acha, Sérgio? Comenta aí também. É, confesso que eu não conheço o Fast Pedro Paulo, conheço muito bem o Ulisses, acompanho há bastante tempo, e claro que por essa qualidade e mostrando já essa ofensividade e o primeiro gol logo nos primeiros 5 minutos, digamos que não são 10 fichas que seriam apostadas dele, não, seriam 20. Vamos então para a bola rolando por aqui, a tentativa de fazer o gol para empatar o jogo. Pedro Paulo vem para o ataque, tenta abrir espaço por ali na marcação, precisa tocar mais atrás, recomeçando. Mais uma vez, ali o Kanté recebe, joga na direita. O Klaus vem para o apoio. Toca mais uma vez para o Kanté, abrindo uma brecha na marcação. Vai precisar virar o jogo aqui na lateral esquerda. Essa é a França do Pedro Paulo, tentando marcar o gol. Quem sabe agora, garoto, quando ele veio para a finalização, chega a marcação muito bem do Ulisses Salles para cortar essa bola e descer por elevação. Tem espaço para jogar pela direita. Deixou a marcação para trás com Messi. Muito aceso nesta noite, Messi, que já guardou um. A jogada que ele faz, pode pintar mais uma, tá na cara do goleiro! Nossa. Gol de Maria! Num comando de Ulisses Salles. Dessa vez o goleirão bateu roupa. O goleirão vacilou, tomou o segundo gol. É 2-0 PSG para cima da França. Alô, Fleck! O goleirão, ele bateu roupa. Até achei que o Ulisses tinha perdido o gol e foi estranho, né? Porque o Di Maria
como alguns sabem, ele tem dois só de pé fraco, e eu dei esse chute de direito com o Di Maria, o chute foi horrível, né? Foi em cima do goleiro. Mesmo assim, o goleiro ali bateu o roupa e acabou saindo o gol. É, Ulisses mostrando o favoritismo aí que eu e o Sérgio apontavam antes do início da partida, já fez 2-0. E do jeito que tá, cara, acho que a tendência é só aumentar aí pra gente ver uma goleada histórica hoje. É, dois gols de vantagem então, Sérgio. Tendo os dois jogadores do mesmo estado, potencialmente da mesma cidade, até a conexão fica mais estável, né? Então, os dois são de São Paulo, Sérgio. Exatamente. São Paulo, então, capital. Tecnicamente, conexão 100% aí, né? Conexão 100%. Problema de conexão hoje a gente não vai ter, graças a Deus. Ih, quase. Quase que essa bola entrava no Rio, sai jogando, Kanté pelo meio. Vai para o espaço na direita se quiser. Já abafa mais uma vez. O Ulisses fica com a bola. Jogou pela ponta esquerda. Pode pintar mais um. Vem na base do cruzamento. E essa bola vai para fora. Que jogada, hein, Fleck? Que jogada. O Ulisses está jogando muito bem aí. Então, pelo visto, ele está bem treinado. Porque eu não tenho acompanhado o Ulisses. No competitivo, ele deu uma sumida. Então, mas ele está muito bem. Assim, surpreendente esse início dele. É, a tendência é aumentar. O estilo do Ulisses é uma coisa que não muda desde o FIFA 18, que eu enfrentei ele a primeira vez. É, ele fecha o time ali atrás, ó, e sai rápido contra-ataque, tenta matar logo a jogada. Ele é muito vertical e objetivo. Ó. Com o Neymar Júnior, pode pintar mais um. Chega dali a marcação, consegue fazer o corte. O Klaus está jogando para o Kanté, sempre na opção de passe na primeira volância. Tentou jogar na direita, vem outra vez a marcação do PSG, já rouba essa bola, se manda pro contra-ataque ligeiro. Neymar Júnior está na esquerda, traz por dentro, vai fuzilar, preferiu jogar dali. Quando veio para finalização, o árbitro de qualquer forma já parava o jogo. Então nós vamos aqui para esses últimos ajustes até aqui. Continua 2-0, quase pintava mais um. Estou gostando muito dos contra-ataques do Ulisses Seles, cara. Está muito, mas muito apontado pro ataque na hora que rouba essa bola, né, Fleck? É a especialidade dele, essa verticalidade. Ele chega rápido, ele inventa pouco. Dá para ver que ele usa poucos dribles. É bastante correria, finalização, chute. Ele é muito efetivo nisso, que é o jeito que ele joga faz anos, assim, no FIFA. E é muito difícil de enfrentar, apesar de ser um jogo relativamente simples. Olha lá, ó, é muito difícil de marcar. Deu para ver que o pause foi do Fast, né? Então o Fast provavelmente já sentiu essa pressão aí do Liz, essa diferença que tá, porque o Fast tá sentindo muita dificuldade. E eu acho que a escolha do time do Fast também ajuda muito pouco, porque abre bastante as laterais pro Liz atacar. E pelo que dá para ver aqui, Sérgio, o Fast colocou uma pressão já no primeiro jogo. Primeiro tempo, eu achei muito arriscado, mas vamos ver se dá certo. Porque se o Ulisses é aquele jogador que sai em velocidade contra um contra-ataque, você fazer uma pressão, você dá mais espaço para o contra-ataque. Exatamente, é a pior coisa a se fazer, na minha opinião. Mas, né, o Fest deve saber o que está fazendo, mas eu concordo com o Sérgio. Colocar uma pressão é a pior coisa que você tem para fazer contra o Ulisses. Porque se o Ulisses passar dessa primeira linha de pressão ali, ó, ele já tá cara a cara com o goleiro. Então, vamos ver se funciona, mas eu não faria isso, não. Tão cedo ainda, né, Sérgio? Já tem... Isso. Porque acaba também desgastando. Eu não sei se isso pesa muito na questão da estamina dos jogadores para o segundo tempo. Pesa. Nesse modo clássico pesa muito isso. Muito, muito, muito. Porque dá para ver a barrinha azul ali acima dos nomes dele, né? Mas dá para ver como o dinheiro, ó. Repara o dinheiro e tal, já tá mais cansado que os jogadores do PSG, ó. Olha lá. Aí agora a pressão. É, ó, abrindo espaço. É, extremamente arriscado. Vamos acompanhar a descida por ali, tá na cara do goleiro, pode pintar mais uma bola, vai entrar pro gol! Gol! Gol de Neymar Júnior, dessa vez ampliando a vantagem. Ulisses Seles que marca pela terceira vez aos 40 minutos. Antes desse gol sair, teve mais outra pressão dele pelo canto esquerdo do campo. Ele cobrou dois escanteios. Não foi em bola parada, mas dessa vez a bola parecida com o gol, com o segundo gol, hein, Fleck? Foi chorando, tocando por último no jogador de defesa e entrando pro gol. Mas essa aí eu coloco na conta do Fast aí. Porque ele colocou a pressão, aconteceu exatamente o que o Sérgio estava falando. Ele colocou pressão, o Ulisses passou da primeira linha de pressão, saiu cara a cara, ele não precisou nem fazer um drible. Ele saiu correndo, cara a cara com o goleiro, cavou ali, golaço. E olha que pelo que eu vi, acho que a pressão vai aumentar um pouco, viu? Meu Deus do céu, o que o Fest tá fazendo? Alguém avisa que tem dois jogos pra ele, colocou cara. Colocou um pouco mais de profundidade, assim, de certa forma, meu acredito. Deus. É, ele só piora a situação dele, ó. Colocar a profundidade, o time vai avançar mais ainda, mais
campo. É tu que, ó, você vê que já tá os quatro zagueiros aí, na verdade, os dois laterais e os dois zagueiros, quase ali no meio de campo. Sim, é, a profundidade aumentou, dá mais espaço pro Lys, tem Mbappé, tem Marta, tem Messi pra sair correndo. E aí o Lys faz, ó, ele fecha a casinha ali, se pegar a bola, ele vai acelerar, o Fest vai marcar a pressão e a tendência é só aumentar esse placar, se a estratégia do Fest for realmente essa. Acho que tá muito cedo pra isso. Chegamos aos 45 mais um que o árbitro deu de acréscimo. Vai terminar o primeiro tempo dessa partida de ida. Vem pro ataque mais uma vez. O Lysis jogou na grande área. Vem a marcação, se esforça demais para ficar com a bola. E o Pedro Paulo tenta sair jogando na direita. E o árbitro coloca ponto final no primeiro tempo. 3-0. Brasileiro Universitário de Esportes 2022. Sai hoje o último classificado para Goiânia. Sérgio. É, para Goiânia, Goiás, entre os dias 19 e 22 de maio, com tudo pago pela CBDU, transporte aéreo, hospedagem, alimentação, transporte interno e um local de competições que, ó, vai ser da hora. Então esse é o Brasileiro Universitário de Esportes e que tem o último classificado aqui hoje. Se não me engano, Thiago Cereja se classificou ontem, claro que jogando, mas também por um pouco de infelicidade do seu adversário, do Igor, por conta da conexão. Mas a gente tem um placar muito alto, né, Sérgio? Foi 10 a 2 no agregado. É. Tem também, né, o Gustavo Silva, de Sergipe, que é o atual campeão pan-americano também, de FIFA 21, no caso. E o Vinícius, que é o síncro, que é de Minas Gerais, se eu não me engano. É isso aí, informação é nosso forte. Vamos então para os últimos 45 da partida de ida. Tentativa de Pedro Paulo, está na grande área, pode pintar o primeiro gol da França. Travou na hora certa a marcação, fez muito bem o corte, já sai por elevação pelo setor direito. Esse é Messi conduzindo a bola com a estria, tocando para o Hakimi. Já trocam figurinhas aqui pelo campo de defesa. E você conferindo então esses primeiros 4 minutos do segundo tempo, de bola rolando. Kylian Mbappé vem de trás ali, conduzindo a bola. Passa o Penela e trecou na grande área. Pode pintar mais um. A bola vai entrar, vai entrar, vai entrar. Gol! Gol! Vai. De Maria! Marca o quarto, o gol do PSG. Eu vou perguntar pro Fleck. Foram 3 gols que acredito que o Pedro Paulo Maia Costa não imaginava que sofreria gols desse jeito. A bola meio que engancha no jogador mais uma vez do PSG e acaba entrando o Fleck. É, ele teve a infelicidade de acontecer isso, mas vou repetir, ele tá dando sorte ao azar aí, porque olha o time dele todo exposto, todo aberto ali, ele marcando com 1 contra 3 do Lys, aí o Lys só teve a calma de achar o passe, e é sempre a mesma jogada do Lys, ó, sempre tudo aberto. Aí vai sair mais um, ó. Olha a chance, bola tocada pro meio. Gol! De Messi! Que não quer comemorar, né? Que não quer comemorar. E aí, Messi, camisa 30, bate pro gol. E ainda, tipo, pedindo desculpa no lance do gol. É o quinto gol já pro Paris Saint-Germain. Fleck! É, de novo, a mesma história, né? Ele abriu o time inteiro, o Lys foi lá e fez o gol. E pelo visto, ele deve mudar isso, porque senão vai ser uma lavada histórica. E a gente vai ver 2 dígitos no primeiro jogo, se continuar com essa marcação aí. Um dos jogadores que eu não vi sendo muito selecionados aqui no FIFA 22, mas que era muito acionado no 21, e que inclusive ninguém via no futebol real, é o Ben Yedder, né? Apesar de estar aí no time da França, não vi o Ben Yedder sendo invocado o nome pelo Guerreiro Narrador Digital. É, realmente não toca aqui na bola, principalmente com a própria seleção da França. Veio como titular no comando aqui do Pedro Paulo. Mas eu, no 21, você disse bem, Sérgio, foi um jogador muito utilizado para quem jogava os times tradicionais, os times assim já oficiais e originais. É, fez muitos gols e muitas vítimas lá no FIFA 21. Comparado com esse, já não vem naquela mesma vibe, não vem sendo mesmo selecionado quando eles jogam assim com a França. Vamos lá acompanhar, 60 minutos já, hein? 60 minutos e tenta ficar com a bola mais uma vez o Pedro Paulo, mas não consegue agredir essa marcação do Lysis e principalmente o goleiro, que não trabalhou até agora. Nós não falamos no nome do goleiro Donnarumma. Principalmente eu preciso ver se é ele que está no gol. Deve ser ele, mas só que não foi exigido, né, Fleck? É, então, tá realmente um baile. Ele, a única vez que ele poderia ser exigido, o Lys fez uma marca. Ih, lá vem de novo. Olha a chance! Gol! De Ulysses Seles, marcando pela sexta vez com Kylian Mbappé. Mais um gol espírita, né? Aquele gol que
totozinho o suficiente para entrar pro gol. É com muito mais jeito que força e assim ele vai conquistando um placar agressivo. 6-0 até aqui, hein? Me ajuda aí, Fleck. É, ainda bem que eu coloquei as 10 fichas no Ulisses, viu? Porque eu esperava... 20. É, o Sérgio colocou 20. Eu esperava uma goleada, até pelo confronto, porque sempre que eles se enfrentam, o Ulisses ganha com uma certa vantagem, assim, igual eu falei, faz 5 anos que eu vejo esse confronto, 5 anos que não muda. E hoje é, acho que é até pior, é o pior que eu já vi, 6-0, e o Fett não demonstra reação, e o Ulisses também não demonstra piedade, não, ele quer mais. Agora, uma coisa que eu tava analisando é que o Ulisses também não inventa muito. É, isso é mais legal, ali, né? Que... Ele é muito objetivo. O sistema defensivo dele era duas linhas de quatro ali, bem postadinhas, não se mexia. Enquanto isso, via o Fast tocando bola, tentando achar espaço, mas os jogadores não abriam a defesa de jeito nenhum. Olha o Neymar! Gol! Neymar Júnior bate cruzado para marcar o sétimo gol, é 7-0. Do Ulisses Seles para cima de Pedro Paulo Maia Costa. Essa finalização... De Neymar, lembrou muito também o próprio FIFA 21, que batia cruzado, era caixa, hein, Fleck? É, então, impressionante o Ulisses, é igual o Sérgio falou, extremamente objetivo ali, muitos tentariam um drible, tentariam um passe a mais, o Ulisses ele chuta e faz o gol. É realmente impressionante a partida do Ulisses, quase perfeita, a marcação absurda e o Fast errando muito na marcação, é, muito mesmo, assim, muito, tá abrindo muito pro Ulisses, ele tá tirando os jogadores pro Ulisses passar, é. É realmente impressionante. Olha lá, ó. Que isso? Olha o Di Maria bateu, é caixa! Gol! Só ampliando a vantagem, agora é 8-0. Eu disse 8-0, Ulisses Seles pra cima de Pedro Paulo Maia Costa. França tá tomando um vareio, que eu vou falar uma coisa pra você. No jogo 2 seria bom, talvez, voltar com outro time. Não vou dizer pra tirar diferença, mas pra tomar menos, né, do que está acontecendo agora, Fleck. É, eu não sei nem se eu voltaria pro jogo 2, viu, Guerreiro? Acho que seria melhor até deixar quieto isso aí, que tá muito feio. Que é isso ali? Isso vem pra fazer 2 dígitos no primeiro jogo, viu? Vem pra fazer 10, tirar a fotinha, colocar na parede de casa, porque que é isso? Que baile, né? E em outros tempos, seria aquela coisa, né? Galvão, fala, Tino. Sentiu. Sentiu, é. Sentiu. Já cai a conexão do Fast aí, ele puxa o cabo, se o Ulisses fizer mais um, porque, pelo amor de Deus, que baile que a gente tá vendo aqui. Impressionante. É, vamos acompanhar o Dingue, vem pro ataque, já toca na ponta, muito forte a bola, fica no Donnarumma. Primeira vez nós falamos aí no Donnarumma, portanto, o goleiro é escolhido pro Paris Saint-Germain. De lá pra cá, né, não teve, não precisou ser exigido, né? Pra falar a verdade, Pedro Paulo não chegou a finalizar nenhuma vez contra o Donnarumma. A gente pode até olhar depois aqui nas estatísticas. A descida com o Neymar Júnior pela esquerda tentou. Ali o elástico pra cima do QPB. Bola fica no Klaus, que já toca no Pogba. Depois de 8-0 dá pra tentar alguma coisa, né? É, quando o Ulisses tenta driblar, dá errado. É impressionante. O jogo dele é realmente objetividade, correria. Quando ele tenta fugir um pouco disso, já dá errado. Mesmo tentando o drible, o Fecho consegue marcar. Olha, vai terminar com a tentativa de ataque com Pedro Paulo, marcação chega, Messi puxa contra-ataque, 1 minuto só que o árbitro deu de acréscimo também, não era para mais que isso, finaliza o primeiro, é o primeiro jogo, né, finaliza o primeiro jogo com 8-0, bola entregue pro Di Maria, foi o cara que marcou mais gols. Que árbitro feio, viu? E aí está no destaque para vocês, tá sofrendo esse árbitro aí, tá ou não tá, Sérgio? Tá, cara, ali com a cabeleira meio Valderrama de cabelo molhado. Então, tava complicada ali a situação. Vamos então aguardar o retorno dos jogadores para essa segunda partida. Vai ter? Aparentemente aqui. O Fleck, na primeira rodada, o Ulisses enfrentou o Gustavo, perdeu o primeiro jogo de 6-3. Só que na volta, o Ulisses ganhou. Ganhou de 5-3, né? O agregado foi 9-8 para Gustavo, que foi o primeiro classificado. Ou seja, mesmo assim, perdendo lá aquele jogo na abertura, fez uma boa partida também o Ulisses, principalmente na volta, que ele conquistou a vitória, né? É, o Ulisses é um dos grandes favoritos aí da competição, se não for o maior deles. É, ele e o Gustavo consideram os dois favoritos e acabaram já se enfrentando logo cedo, né? E agora o Liz vai mostrando por que ele merece essa vaga aí pra Goiânia. Olha, não sei se volta pro jogo não, hein? Sérgio, tem informação. Tem problema no vestiário, é isso, Sérgio? Nem precisa.
A live do Fast fechou e tá offline aqui pro Ulisses, hein? Porque eu fico olhando as duas lives, né? Então, tá aparecendo. Ele, tipo, caiu a live do Pedro e no PS do Ulisses tá dizendo que ele tá offline, né? Isso aí, desligou. Vamos aguardar a arbitragem, né? Famoso puxou o cabo ali, desligou a internet. E acho que é até melhor, a chance de levar aí mais 8 aí no jogo da volta é muito grande. Hoje é dia santo, fala aí, Sérgio. Hoje é dia santo, não pode jogar, não. É. Qual é a... Aparentemente foi aqui, será? Eu esqueci qual era o nome da religião que não pode... Jogar, fazer artes aos sábados. É isso aí. Ele está dizendo que caiu e foi relogar de novo. É, imagino. Daqui a pouco a bola rola, quero aproveitar e deixar um salve para os senhores acompanhando. Aqueles... Agora PSG contra PSG, tá? Aí, teve mudanças. Agora teve mudanças. Pedro Paulo de azul e Ulisses de branco. Ulisses de branco. Agora a gente vai ver na live do Ulisses? Agora a gente vai ver na live do Ulisses. Tá. Inclusive, acaba de começar, só vou liberar o áudio aqui. Vamos lá. E vamos nessa. Vamos então lá para baixo, aperte os cintos porque eu já apertei os meus. Quem joga em casa agora é Pedro Paulo Maia Costa, vem com tudo para buscar a reabilitação. Foi 8-0 no primeiro jogo, Ulisses marcou gols à vontade, não quis saber de pisar no freio, mas a gente precisa ver como vai ser esse jogo 2, né? Já que está com o Paris Saint-Germain também. Pedro Paulo bateu para o gol, bola desviou na marcação, voltou outra vez para o Ronaldo, leva para o pé direito, toque para o Di Maria, escorou para o Messi, Messi tentou levar para a esquerda, toca na contramão para o Ganaguer. Mais uma vez dá um giro, segura a bola, o Reinaldo com ela. Tá mais solto nesse jogo, dá para ver o Pedro Paulo por enquanto nesses primeiros 5 minutos. E a gente também pode observar já os toques ligeiros de Ulisses Seles. Com Di Maria, Ganaguer, vem por dentro, toque pelo meio. Outra vez Di Maria, já toca para o Marquinhos. Marquinhos tem opção com Hakimi pela direita e pede contra-ataque. Vamos ver o Reinaldo com ela para a equipe branca. Esse é o Ulisses Seles, faz bagunça no meio da marcação. Que bola para o Messi. Pode pintar e agora Hakimi tocou. Queria bater, abriu espaço. A marcação chegou. Marquinhos chegou ali salvando de todos os jeitos para evitar de sofrer o primeiro gol nesses 8 minutos, que promete ser uma partida diferente. Pelo menos as equipes são diferentes. Alô, Fleck, tá dando jogo até aqui, né? É, agora tá um pouco mais equilibrado, acho que as equipes também ajudam para isso, e o Ulisses ali inventou dentro da área, né? Se ele faz aquele objetividade dele, que é dominar e bater, ele teria feito o gol, mas também com 8-0, acho que tá permitido, né? Vamos ver o Kylian Mbappé, Pedro Paulo bateu cruzado, Donnarumma faz a defesa na sequência, a bola já fica para a defensiva mais uma vez, Paulista e Celis que vai estar jogando, Atlético Clássico Paulista para vocês acompanhando. Brasileiro Universitário de Esportes 2022. Ulisses bateu em cima do goleiro. Donnarumma segura a bola por ali, vai estar jogando. Na primeira zaga tem o Hakimi na direita. Ele já segura um pouco mais, aquele corte por dentro. Só mandar um abraço aqui, Guerreiro, para a galera do Universitário que está acompanhando esse jogo aqui, para o André, para o Balan, para o Rendi. Está geral acompanhando aqui esse jogo, porque é um clássico do Universitário. A gente já viu isso várias vezes, então chama a atenção da galera aí que estão aí acompanhando, mandando mensagem. Vai um salve para eles, né? E pedir para eles aquela vibe positiva, principalmente quando for presencial, que a gente vai fazer a cobertura também diretamente aqui dos estúdios. A chance por ali, golaço! Gol! É de Messi no comando de Ulisses Seles. Dessa vez com Paris Saint-Germain, de camisas brancas, mudou o uniforme, mas os gols continuam a mesma pegada. Na partida anterior, tardou um pouco, saiu o primeiro gol, Fleck, mas 1-0, Ulisses. Golaço do Ulisses, putz, andou no ângulo, é quando ele faz o simples, né, o objetivo ali, é muito difícil de marcar, assim, sempre foi, no FIFA 22, pelo visto, não é diferente, o Ulisses vem muito forte aí para disputa em Goiânia, e o Fast, acho que o erro dele foi ali no primeiro jogo, nossa, com 2-0 já colocou pressão ali, ele já se enterrou já. Vamos ver o Neymar com bola dominada. Toca na contramão para o Mendes. Isso aí, ali é o Mbappé para o Neymar outra vez. Se apresenta mais solto. Que calça de palhaço. Aqui pela esquerda. O toque para pintar mais um. Espalmou a bola. Voltou para os pés de Messi. Na hora que ele ia correr para o abraço, estava impedido, Fleck. Estava impedido ali, mas foi por pouco. O Lice já não faz mais um.
Tá chegando os dois dígitos, né? 9-0. Acho que o Ulisses não quer parar, não, né? Isso mostra a rivalidade deles. O Ulisses quer enfileirar gol aí pra entrar pra história mesmo esse confronto. É, Ulisses quer mostrar que resultado é bom e aquele que o cara, quando tem chance de fazer, faz, né? Não É isso. deixa pra lá oportunidades. Ou seja, quando Muita clareou pra gente ele. fala que isso é o respeito, né, o É, guerreiro? eu Respeitar prefiro o assim. adversário é quem não para de fazer gol. Eu Eu também preferi acho que assim, é eu o sempre respeito. prefiro assim. Eu não gosto quando o camarada vai muitas vezes tirar o pé, que faz só um e fica cozinhando galo com a bola, fica fazendo graça, malabares com a bola. Eu prefiro quando o cara, se tiver que fazer 10, faz, se tiver que fazer mais, faz. Vamos lá acompanhar a descida por ali. Opa! Por enquanto, vamos ver se vai dar certo ali. Por enquanto, deu aquela engasgada, não é isso? Mas tá voltando normal. Fiquei assustado agora Posso porque. ler um comentário maldoso aqui da galera Deve, sobre o pô, jogo? pode. Pode tudo. Por que estão streamando Ulisses em Squad Battles nível fácil? A galera é maldosa aqui, ó. A galera de São Paulo aqui que acompanha o jogo. Começando a achar que o Ulisses está com problemas de conexão, hein? Pode ser o Ulisses ou dos dois ali, né? Vou ver se eu troco lá pro Fast. Fast lá. Aqui. Mas o Fast não tá. Argentino? Transmitiu o primeiro, Ah, pode ser que o passei, segundo tá passei, também. passei. É isso aí. O dele tá liso, o dele tá liso. 1-1, viu? Um a Opa, um, é tá isso. Então empatado. temos um jogo. Perdemos o gol de empate do Pedro Paulo Maia Costa. Então vamos daqui a pouquinho com as imagens principais desse primeiro tempo. Chegamos à marca de 37 minutos. Tentativa mais uma vez por ali de Nossa. marcar mais um. Bateu para fora! Na tentativa de fato de marcar mais um gol, senhoras e Jogadaço. senhores, agora de Ulisses Seles de branco, quase quase marcava o segundo. Fleck. Jogadaça do Ulisses ali, um elástico, um chute, era para ter entrado. Lá vem o Pedro Paulo. Acho que ele tá buscando realmente a vitória nesse jogo, né? Olha a Os batida confrontos. pro gol! Gol! Pedro Paulo! Marca o segundo gol, vira o marcador PSG de azul. No comando do Pedro Paulo, que pode marcar mais um, tá na cara do goleiro. Espalma por ali, Donnarumma. Fica nervosinho, Donnarumma. Se aproveitando, eu acho que dá má conexão do Luizes para colocar pressão, viu? Pode ser. Olha a jogada que faz, levantou na grande área. Pedro Paulo tenta marcar mais um. Bola já havia saído completamente, portanto, mais uma cobrança do lado da bandeira direita. Joga no Hakimi, que ele joga, levantou na grande área. Quem vem de trás, a batida de prima, e ela vai para fora. Donnarumma sai para o jogo. 43 minutos, é o primeiro tempo, 2-1. Ainda continua uma diferença gigantesca do Pedro Paulo para Ulisses, mas ele tenta buscar a reabilitação aos poucos. Daqui a pouquinho o Fleck comenta porque vem ali o Neymar Júnior tentando fazer fila. Se recompõe a marcação com o Pedro Paulo. É, realmente, é de fato ali uma tarefa difícil para ele ter tomado 8-0 no primeiro jogo. Foi o maior problema, não foi, Fleck? É, com certeza. Segundo jogo aí, eu acho que ele equilibrou tanto por não ter jogado com a pressão. Ele jogou como se estivesse realmente no primeiro jogo. E também pela a escolha do time, né? Eu acho que que o PSG ele dá uma equilibrada maior aí no confronto. E méritos para ele, que apesar de se levar do 8-0, tá indo buscar o segundo jogo assim. Pelo que dá para ver, ele não tá buscando os gols em si, ele só quer a vitória. E acho que é o certo a se fazer, porque buscar oito de diferença é muito difícil. Mas se o Ulisses bobear, se o Ulisses conseguiu fazer oito, né? O Fast também consegue fazer oito. Então, vamos ver, mas é obviamente muito difícil a Olha, situação. pelo que eu olhei na live do Ulisses, voltou ao normal lá também, viu? É, vamos então lá para baixo para os últimos 45 minutos. Eu falei, últimos 45 minutos de bola rolando. Pedro Paulo pode pintar mais um. Marcação chega muito bem ali. São dois da marcação para ficar com a bola. Ulisses faz o corte, já toca para o Hakimi pela direita. Estica o passe na ponta para o Messi. Diz para o Messi na ofensiva, já estava na linha do impedimento. Provavelmente ali não deu conta, né? Que estava muito adiantado, muito à frente da linha da bola. E ali sai tocando bola mais atrás o Pedro Paulo. Vamos ver, Hakimi, Marquinhos. Já toca para o Mendes, abrindo o jogo aqui na esquerda. Esse é Neymar Júnior, com maior liberdade para fazer a jogada. Vem na base do cruzamento. Muito bem, ali Marquinhos, inteligente demais para bloquear essa tentativa de cruzamento, ficar com a bola e, de certa forma, já ligar um contra-ataque para a equipe branca. Ulisses, ganhando aqui espaço com a bola. Ludibriando a defesa, ganhando também aqui quando ele tenta aplicar o drible, muitas vezes acertando. Também ali nas tentativas de dribles completos aqui com Ulisses Seles. Esse aí é o Pedro Paulo. O Neymar Júnior disparando para cima do Marquinhos. Vai segurar um pouco mais a bola, vai chamar os companheiros para jogar. Quem se apresenta por ali, o Mendes.
Já toca para o Gana Gueye, vem de trás, o Moinaldo com ela, vai girar e entregar na direita se quiser. Ali está o Hakimi esperando para receber o passe. Ele tentou jogar lá na ponta, na intermediária. A marcação chega muito bem com o Kipe B, faz o corte. E agora é a vez de Ulisses. 57 minutos de bola rolando. Vale vaga no presencial em Goiânia, Goiás. E aí Ulisses Seles bem pertinho de garantir essa sua classificação para o presencial. Eu acabei de elogiar o Fest aqui, falando que ele está jogando sem a pressão. Eu acho que ele colocou no intervalo, voltou a pressão e o Ulisses já está tendo espaço de novo, né? Então, pelo visto, o Fest vem para tentar buscar a diferença mesmo. Vamos acompanhando 61 minutos de bola rolando. Olha o Messi na ponta para empatar o jogo, vamos ver. Levou para o pé, canhoto, é caixa! Gol de Lionel Messi! Ulisses Seles, mais frio que abraço de sogro, para bater para o gol, tirar do goleiro, empatar o jogo, é 2-2. Não tem vida fácil realmente o Pedro Paulo, quando ele já estava encaminhando para uma possível vitória, vem o balde de água fria, vem o empate para cima dele, Fleck. É, veio o empate muito pela escolha dele, né, de colocar pressão e acabou abrindo para o Ulisses. Essa pressão que ele está tentando não está realmente funcionando para o Ulisses, mas ele está insistindo nela. E é isso que a gente está vendo aí. Quando ele coloca pressão, o Ulisses cresce muito na partida. Ô, Fleck, vamos brincar do si. E se ele tivesse, o Pedro Paulo tivesse jogado com o PSG no primeiro jogo? Poderia ter mudado muita coisa? Eu acho que... É difícil falar, né? Mas eu acho que se ele tivesse jogado com o PSG e não colocado a pressão, poderia ter um jogo mais equilibrado igual esse que a gente está vendo. Obviamente, o Ulisses não está jogando com toda aquela disposição, toda aquela seriedade que ele estaria se o jogo tivesse 0-0, mas dá para ver claramente teria sido diferente se o Pedro Paulo não tivesse dado a pressão, tivesse dado o PSG. Mas eu acho que o maior problema foi realmente a pressão. Ele colocou muito cedo, 2-0 contra. No primeiro jogo ele já colocou e é claramente o que o Luiz queria. Olha, o Pedro Paulo tentou a finalização, bateu cruzado, bola sem ângulo. A bola vai para a linha de fundo, portanto, tiro de meta. Só jogando por aqui já o Ulisses Seles. Hakimi é contemplado pela direita, Messi recebe a bola, o Hakimi toca outra vez com o Ronaldo, vai virar o jogo para o Mendes, está no setor esquerdo do campo, Gana Gueye também recebe por ali a bola, ele vai acionando mais à frente o Kylian Mbappé, abriu espaço com o Neymar Júnior, vai tentando carregar a bola sobre a marcação ali do Hakimi, e aí vai correr com ela na contramão, tenta já achar uma brecha aqui ó, no corredor central. Trabalhando muito bem essa linha de passe para fazer o gol. Está na cara do goleiro. Espalma Donnarumma. Muito bem posicionado Pedro Paulo com o goleiro para fazer a defesa. Se livrando, né, da possível virada. 2-2 ainda continua. Neymar Júnior tenta ganhar da marcação. Olha o Hakimi que vem brigando pela bola. Toca nela por último. Botou para a lateral. Tem cobrança. Tem cobrança pelo setor esquerdo do campo. Com Pedro Paulo no comando. O Ainaldo vem de peixinho para afastar essa bola. Vai precisar começar pelo campo do defesa. Agora tem tempo para falar. Que passe absurdo do Ulisses ali. O Pedro Paulo foi muito bem com o goleiro, igual você ressaltou, Guerreiro. Mas que passe absurdo do Ulisses. Também não gostei da jogada. E em contrapartida, o Fest, muita, né? Muita frieza para mexer o goleiro e deixar esse empate no placar. Vamos ver mais uma vez ele, o Ulisses Seles. Um passe naquele estilo do Ulisses no lance anterior que o goleiro defendeu. É aquele tipo de passe que fica muito impossibilitado de fazer uma marcação nele, né, Fleck? Quando o cara faz uma jogada dessas, muito acho rápido, que né? Engana de fato, engana muito a gente que fica ali atento na marcação, mas infelizmente a gente é surpreendido, né? Até a gente assistindo aqui pegou desprevenido o passe, imagina o Fest ali jogando, foi realmente impressionante. Mas lá vem olha o Fest. Olha a chance, gol do Mbappé! No comando de Pedro Paulo, para marcar mais um, é 3-2, coloca à frente a equipe azul do PSG, já dispara por aqui o Messi, vai tentar o 3-3, vamos ver a jogada que faz o Ulisses Seles, tocou para o meio, clareou para ele, quando ele bateu na bola, sobrou em cima da marcação, já pinchou para cima da defesa, tocou por último Pedro Paulo, fornecendo cobrança de escanteio para o PSG de camisas brancas, no comando de Ulisses Seles. Daqui a pouquinho o Fleck vai falar deste gol de Pedro Paulo, com isso abrindo a vantagem de um gol, conquistando a vitória na partida de volta. É isso aí, Fleck. Fica assim o resultado de 3-2, pertinho já de terminar o jogo, e vamos ver a tentativa de bater para o gol, espalma o goleiro Donnarumma. É noite de terror. Este monstro está solto, evitando, de fato,
ali o que seria já o gol de empate na tentativa de marcar o gol aqui, o Ulisses Seles. Chega, daria a marcação. Também ali para ganhar essa bola. Faz o trabalho de passagem aqui pelo setor esquerdo do campo. Então vai terminar o jogo, Fleck. É, lá vem o Pedro Paulo aí. Vamos ver se vai ter alguma coisa. Não. É. Ó. Tô ali dentro da carretilha. Dentro da carretilha, cara, perdendo. Mas beleza. Então, mas é interessante, né? Porque no placar agregado ficou 10-3. É, o Pedro Paulo ainda ganhou um dos jogos. E curiosidade, ontem o Thiago Cerejo ganhou de 10-2 no agregado. Ganhou os dois jogos 6-1. Então, eu acho que pro Fest ainda saiu de uma forma honrosa, que ele perdeu de 8-0 na primeira, mas acabou ganhando a segunda. É, então, pelo menos uma vitória ele teve, se colocar entre os jogos. É isso aí, então fechou, né, a classificação final para todo mundo que vai para o presencial, pelo menos para o FIFA 22 no naipe masculino, né? Então o Ulisses Seles fica com a última vaga e eu acho que ele ficando com essa última vaga aí coloca uma pulguinha atrás na orelha de quem vai estar lá, viu? Porque não com foi certeza. Qualquer um que foi, não, foi alguém que já tem um histórico vencedor. É, dos quatro que vão, né, três já, os dois já estavam no último, né, que é o Cerejo e o Ulisses, o Gustavo já foi campeão, então pelo menos dos três dos quatro que vão aí já tem muita experiência em presencial, vai ser interessante de acompanhar e vai ser interessante acompanhar o Vinícius também, por ser o primeiro campeonato presencial dele, pode pesar muito isso contra ele, essa falta de experiência. Mas eu gosto de ver o pessoal suando. Mas é interessante. Eu gosto de ver o pessoal com a toalhinha no olho, sabe? Uhum. E dá pause só para enxugar o controle. É mesmo. É nervoso o negócio. Rapaz. Ô Sérgio, esse palco que é montado, sem contar que dá um clima também ali na competição e, de certa forma, um nervosismo, né? Principalmente para esses que irão estar lá a primeira vez, né? Cara, e eu lembro, Guerreiro, eu lembro a primeira vez assim. A gente chegou, se você chegou um dia antes lá também, lá em Brasília, né? Quando tem um pessoal que, por exemplo, a Ulisses, o Thiago, são pessoas assim, já que estudam, que é uma pessoa que já tem uma condição, até porque no FIFA 22, a pessoa já tem que ter uma condição, porque o console não é barato. Verdade. Perfeito. Mas quando você viu, quando eu vi, por exemplo, o pessoal do Free Fire chegando, que tem uma heterogeneidade diferente entre recursos e tudo mais, o pessoal, cara, quando eu vi os meninos chegando lá, vindo o palco, e o palco nem tava pronto, só tava tipo cru ainda, coisas, as bancadas indo chorando, achando que nunca ia ter uma oportunidade de estar presenciando e jogando numa estrutura como aquela, e a CBDU promovendo isso, cara, pra mim eu ganhei a competição antes mesmo dela acontecer ali, quando eu vi a lágrima nos olhos dos meninos ali. E claro que espero ver isso se repetir por muitas e muitas vezes. Rapaz, a gente ficou muito feliz de fazer parte disso, agora com o Fleck aos comentários. Se tivesse oportunidade de viajar dessa vez, a gente sabe que outras oportunidades, quem sabe, outras edições, dessa não, mas eu já fico muito contente de fazer parte, mesmo assim, aqui dos bastidores, aqui do estúdio, transmitindo junto com o Fleck, ele comentando tudo que ele sabe a respeito dessas partidas. Fazer parte desse momento simbólico é muito importante para a gente também, né, Fleck? É legal participar, nunca participei como player, nunca tive o prazer, mas sempre estou aí no meio competitivo, do cenário universitário. É sempre legal ver os caras que eu joguei contra e uma competição tão grande como essa, a gente participar, nem que seja aqui comentando, é muito legal. E dá para ver que cada vez o nível cresce mais, cada vez está mais difícil. E os players estão indo muito bem, assim, muito bem representado cada estado, o campeonato. Vai ser interessante acompanhar isso dia 22 de maio. Deixa eu só quero dar uma última olhadinha aqui para ver já quem são todos os classificados em si. A gente já tem os do masculino, que é o Gustavo Silva de Sergipe, o Vinícius de Minas Gerais, o Thiago Cerejo de Pernambuco e o Ulisses Seles de São Paulo. No feminino, a gente tem a Leca, que é do Ceará, a Elizabeth, que é do Rio Grande do Sul. A gente tem também a Tamires, que é da Universidade Federal de Juiz de Fora, também de Minas Gerais. E quem é que será a última? Na verdade... Não, calma. A verdade é que a Tamires vai enfrentar a Keila.
do Distrito Federal. A Tamires de Minas Gerais vai enfrentar a Keila hoje. Claro que vai ser off-stream, para ver quem vai ser aí os últimos remanescentes. Porque quem já está lá é a Karina Lucena da Paraíba. Então a gente tem Karina Lucena da Paraíba, a Aleca do Ceará, a Elizabeth de Minas, do Rio Grande do Sul. E a gente está esperando aí a Tamires Maia enfrentar a Ana Keila. Minas Gerais contra o Distrito Federal. Esperando aí a partida. E o Pedro está aqui no chat dizendo que ó, um jogo, uma conexão minha deu uma zoada e estava bem atrás. Mas GG. Desceu, né? É. E é isso. Ô Sérgio, é aquela moça que jogou, não lembro o nome dela, que jogou naquele presencial. A Ivana. Isso, cadê aquela moça que jogava muito aquela moça? Eu acho que ela não veio por conta do PS5. Mas também teve uma outra que também jogou, uma morena que jogou naquele presencial. De Roraima. Isso. De Roraima, também PS5. É. Naquela situação, ainda digo, ela disputou, ela tava indo pra casa de um rapaz que tinha PS4 pra jogar lá. Olha só. E aí esse cara também não entrou porque não tinha o PS5, então ela não tinha também como participar dessa. Muito bom. Aí, de certa forma, acredito que no segundo semestre a gente já vai ter mais adeptos. E para 2023, vamos aí pleitear a mudança para o Ultimate Team, mesmo que com a limitação das pontuações dos jogadores. Dos jogadores, assim, dos times, de modo geral, sim. Né? Sim. É o ideal. Como é que chama? Eu esqueci o termo da média do time. Classificação. Rating. Rating para um rating. Overall. É overall. Uhum. Overall do time. Então. Boa. É isso. Então, nos despedimos aqui do Guerreiro e do Lucas Black momentaneamente, porque no dia 19 de maio a gente volta. E aí, com transmissões também ao vivo aqui na CBDU TV. E claro que as informações você pode ir lá coletando no @CBDU lá do Instagram. E claro que a gente também está no TikTok, tá? Nesse exato momento, lá no nosso canal do YouTube, se você digitar lá no YouTube, lá no CBDU, também vai aparecer, tem os vídeos das gravações daqui da Twitch, e também tá rolando o Jubes Praia lá em Canoa Quebrada, no Ceará, que tá aí rolando vôlei de praia, beach tênis, vôlei de praia, futimesa, o wrestling. Ô Sérgio, tá você sabia que foi solicitado para fazer os jogos do futebol e o vôlei de praia? Pô, não deu certo, por causa que no dia que eu fui fazer, tava sem um comentarista, eles chegaram e atrasado. E aí optaram para continuar com os meninos que fizeram a abertura e continuou os meninos, enfim. Eu não peguei a empreita, né? Mas quase que eu estaria fazendo também esses jogos. Olha, eu acredito que você seria de grande valia e seria uma coisa incomparável, viu? Se você entendeu a referência, porque eu tava vendo a live. Tô ligado como que é. Eu tô ligado. Eu até falei que essa cobertura do FIFA com. Não querendo. Botar moral pra gente, mas com essa cobertura com você e com o Fleck, essa cobertura tá fantástica aqui, eu acho que tá muito bom isso aqui, viu? A gente não pode precisar ser muito humilde não, né? Não. Acho que a gente tá alguns anos luz à frente, assim, né? E ele só ficar salvo no YouTube, quem tá falando sou eu, tá? Só mandar um abraço aqui, ó, pra galera, só citar os nomes de novo, o Balan, que é da Universidade Mackenzie do FESC, que tava aí no chat, o André Gonk, mandar um pro Lucas Capalbo também, que acompanhou, mandar um parabéns aí pro Fest, que não classificou, mas chegou longe, quase, e mandar um parabéns pro Ulisses, também tá falando aqui, que tava desde dezembro sem jogar, imagina se tivesse jogando então, né, Ulisses, parabéns pela classificação, parabéns aos outros meninos também, o Thiago, o Gustavo e o Vinícius, e tô ansioso para ver essas finais aí do Jubes, agradecer o convite, novamente, e parabéns pela transmissão aí. Valeu, Guerreiro. Valeu, Sérgio. É isso aí. Vou finalizar deixando um forte abraço a todos. Foi muito bom estar com vocês nessas rodadas, né, que classificaria ali os principais para o presencial. Valeu, Sérgio, mais uma vez pela oportunidade, nosso terceiro ano narrando os jogos. E claro que quando for no dia da final presencial, estarei com o Fleck mais uma vez para fazer a cobertura. Uma noite sensacional. Hoje tem o Clash Royale, tem?
Não, o Clash Royale acabou ontem. Também temos todos os classificados. Hoje a gente vai ter o poker a Aí, ó. partir das 8 horas. Então vai ser aí 4 horas de poker. Então, pra galera do poker, aquele abraço. Cuidado, não dormir aí jogando poker, porque 4 horas o negócio é louco, hein? Ah, deixa eu não vou mentir, não. Eu deixo o narrador e o comentarista lá, vou deitar e boto o celular aqui no ombro, boto o celular aqui no peito. E aí, tipo, eu fico escutando a live bem baixinha. Aí eu disse, ó, quando for a última mão que você vê que vai acabar, dê um grito na live. E aí eu acordo. Enquanto, ou ligue pra mim, que ele vai vibrar o peito aqui, eu levanto pra. Da hora. É 4 horas, pô. É 4 horas Rapaz. de carteado. 4 horas não é 4 minutos, não, hein? Muito bom, da hora. É isso aí. Até mais, pessoal. Valeu, valeu, Fleck. Valeu, Sérgio. Até Tamo mais, juntão. Um até a abraço a próxima. todos que estiveram aqui na live. Até mais.
vocês. Salve, salve, rapaziada. Muito boa noite a todos. Nesse sabadão aqui, estamos para o último e decisivo dia de pôquer no Jubes 2022. E aí, Gabriel, boa noite, meu parceiro. Como é que tá? Boa noite, Caio. Boa noite, galera do chat. Eu estou ansioso para conhecer os três finalistas, né? Ou os quatro, né? Porque pode ter um heads up ali entre Ana Luísa e o Theo. É verdade, a gente tem algumas pequenas possibilidades de desempate, né? Por conta de representantes do mesmo estado. Estamos ao vivo. O torneiozinho já está rolando. Hoje começou um pouquinho mais cedo. Por não termos o Clash Royale, temos aí na nossa mesa da TV nosso querido Marreta, o Ivan, o JPV, o Posato, que já entrou ali, está sitting out, o Braga, que está sitting out, o Zé e o Simplesmente Dan. Simplesmente Dan, é ele mesmo. Já tem um all-in call na outra mesa aqui, já. Vai narrando para a gente, Gabriel, vai narrando. Vai narrando pra gente. Opa, já temos aí agora... Eliminado já. Trinca contra trinca. Aí teve um potássio, não sei se foi esse, do Cairo. Porque o Cairo perdeu um potássio ali pro Mindê Papai, se eu não me engano, e ficou com 18 blinds, ó. Na mesa, vamos chamar a mesa do Marreta de mesa 1, a mesa ali abaixo de mesa 2... E a mesa do Cairo de mesa 3. Inclusive, tem a win na mesa 3 lá. Ele foi a win com seus últimos blinds ali. Achou um Ace Dama. E se foi, hein? Cara, já teve 4 eliminados. Que é isso? A rapaziada veio naquele sentido assim, né, Gabriel? Sextou e sabadou, naquele clima. Sábado à noite tudo pode mudar. Sábado à noite tudo pode rolar. Se eu dobrar, eu fico. Se eu não dobrar... Eu tomo os belengo, né? Tomo os negocinhos ali com os amigos, bato aquele papo, conto as bad beats da semana inteira, por que não, né? Aquela boa resenha. Temos aí por volta de 20, 22 jogadores ainda restando, temos 3 mesas, lembrando que o registro ainda está aberto, alguns atrasadinhos de plantão ou por questão de estratégia também, podem entrar até às 8 horas e 20 minutos, horário de Brasília. Estamos ao vivo para todo mundo através da Twitch da CBDU, a twitch.tv/CBDUTV, são 8 horas da noite, 4 minutos, horários de Brasília. Ainda temos alguns ausentes ali na mesa 1, nossa mesa da TV, temos 3 sit-outs, o Ivan ali... O Ivan no cutoff, dando raise, e para 3 sit out, o Braga apareceu. E o Braga voltou, chegou o Braga. Cadê o Beat Guy? Não vejo o Beat Guy. Beat Guy aí que tem boas chances de classificação, não tá aí, Gabriel. Será que ele já caiu? Qual jogador? The Beat Guy. Não, The Beat Guy ainda nem se inscreveu. Ah, então daqui a pouco aparecerá por aí o nosso querido The Beat Guy. Tem um golpe ali embaixo com o JP Barros. Me dê papai. Na mesa de cima ali temos um raise do Simplesmente Dan. O Marreta acompanhando. Vamos com um potezinho para 4 jogadores. Aquele pote familiar, né? Galera, churrasquinho. Vamos ver como é que o Ivan vai jogar. Enquanto isso, na mesa 3, JP Barros num pote lá no River, pensando para tomar a sua melhor decisão. Acabou foldando. Estamos com bastante action. 3 mesas para vocês aqui na Twitch da CBDU. São todas as mesas do torneio. Então, você está assistindo todos os jogadores e todas as ações possíveis. Vou
Copa, um potezinho splitado ali entre o Zé e o Simplesmente Dan, top pair contra top pair, empatou ali porque o bordo tinha o kicker maior que a carta dos dois. Temos um pote lá embaixo do Ítalo. Ítalo aí também um dos competidores que tem chances aí de classificação, né? Chances reais de classificação. Potezinho do Braga na mesa 1, nossa mesa da TV. Como é que eu preciso organizar minhas células aqui para não ficar perdido? E bota na ordem, igual da transmissão, porque aí se eu falar mesa 1, você já sabe qual é a mesa 1. Para a gente ficar sintonizado e sincronizado. Mesa 1, a mesa do Braga e do Marreta. Mesa 2, a mesa do Ítalo. E mesa 3, a mesa do Mide Papai, do Barros, do Lucas Pietro, do Matheus. Uma galera aí conhecida da mesa 3. Olha o Braga lá num pote bem grande, ele jogando contra o Zé. Zé que apareceu pouco nas nossas mesas da TV aqui nos últimos dias, né, Gabriel? E o Braga que apareceu bastante nas nossas mesas da TV. Exatamente. Tem 2, 3, 4 jogadores sit-out, né? Fizeram a inscrição e ainda não entraram. Ou esqueceram, ou teve aquela pequena amnésia alcoólica, sabadão, ou simplesmente estão ali, ó, deixando... Opa! Seguida antes ali pro Braga, puxando um bom pote contra o Zé. Braga também, que é um dos jogadores aí com chances de classificação, chances reais de classificação. Que chance muitos jogadores têm, né, Gabriel? Chances matemáticas. Agora, chances reais, chances vivas, eu acho que são bem menos jogadores. Tem alguns ali que precisam cravar o torneio de alguma combinação, tem outros que precisam cravar o torneio e tem outros que precisam ali apenas adicionar alguns pontinhos e secar um ou outro jogador. E tem aquele jogador que só depende de si, né? Também, se for bem ali, já crava o seu passaporte. Assim como o nosso querido estéreo Luiz Henrique Santos, que já carimbou seu passaporte matematicamente para a final do Poker no Jubes 2022. Lembrando que são 4 classificados para a nossa final. E ele está lá, ó. O estéreo está lá, não está nem aí se está classificado, se não está. Está dando raise na mesa 2 e puxando pote, ó. E lembrando, Caio, que ontem eu falei que o par de 8 não segurou, que o par de 8 foi all-in 3 vezes, não segurou. Se tiver par de 8 segurando hoje, não sei, vou ver alguma parada para fazer lá em Goiânia. Teremos aí em maio, nosso presencial, nossa final presencial em Goiânia, com os 4 melhores classificados de hoje. De hoje não, né? Da semana, né? Evidentemente, pontos corridos aqui na nossa classificatória. São 5 torneios, tivemos segunda, terça, quinta, sexta e hoje, sabadão. All-in, hein? All-in na mesa da TV ali, o Simplesmente Dan, que tem um caminhão de ficha, né? Ele perdeu um caminhão e continua com 100 e poucos blinds e tá lá dobrando o JPV, que deu limp call de Ace Dama, acertou o top pair e foi só dando corda pro Simplesmente Dan se enforcar ali com seu 9-9. Par de Ronaldos. Cara, que pote gigante, velho. Aí, o pote foi gigante e o Simplesmente Dan ainda tá gigante, né? Pra você ver como tinha ficha o rapaz. Se não tivesse subido os blinds, ele ainda estaria com 180 blinds. Ele só foi pra 111 porque subiu os blinds, senão... Agora ele tá curto, só tem 111, né? Agora tá ruim de jogar. Fica difícil trabalhar um stack desse tamanho. Pior que é difícil mesmo. É tanta ficha que você fica até tonto para saber o que vai fazer nesta situação. Marreta ali apostando e tomando call. Vamos ver como é que o Marreta vai jogar o River na nossa mesa da TV. É o Kaique, é isso? Eu estou vendo bem pequenininho os nicks. Eu acho que é o Kaique. Isso, né? É Kaique. Kaique Poker 28 é o nick. Pote para o Marreta. Marreta é um dos mais carismáticos, ele e Mindê Papai brigam sempre aí pelo top 1 de carisma do poker no Jubes.
E o Mide Papai é uma figura, cara. O Mide Papai é uma figura. Ele aprontou no Chivas Brasília, cara. Não tive essa honra de conhecer o... Não só o Mide Papai, né? A galera toda que foi lá para a final dos dois últimos Jubes, né? O último, se eu não me engano, foi Dricas, Matheus, Mide Papai e JP Barros. Acho que foi isso, né? Exatamente. Falando no JP Barros, ele está aí, está aí. Tá ali na mesa 3. Mesa 3, 53 blinds. Ali no UTG, já foldou essa mão. E o Lucas Pietro deu raise nessa mão. Pote para o Kaique, hein? O Simplesmente Dan falou que hoje não vai dar, vai distribuir. Deu ficha para o JP, agora para o Kaique. Opa, a win reto de 50 blinds do Posato, que estava sitting out. Voltou só para carimbar, Gabriel. E tem esse... Lembrando que a Ana Luísa ainda não entrou. Ana Luísa que tem chance de classificação. Salvo engano, ela está ali em quinto ou sexto, né? Deixa eu até conferir aqui. Em quinto lugar, em quinto lugar. A um décimo do Ítalo. A um décimo do Ítalo. O Beach Guy é outro, né? O Beach Guy que está em terceiro lugar da nossa pontuação geral e ainda não deu as caras. O Dumbis está ali na nossa mesa 2. Dumbis também com chances reais de classificação. E tem uma galera brigando aí, né? Pelas três vagas, já que já temos um classificado. O Stereo já caiu. Caiu? Eu nem vi. Aqui com... É muita caiu. Ação. Até o Indo me deu papai também. Nossa, acertou o 10 no River. Me deu papai. Que conta para cima do Matheus. Vamos ver se vai soltar uma falinha. Jogou. E de papai não ia deixar passar de graça essa, né? Jogou uma ferradura na cabeça do Matheus ali. Deixou o Matheus com dois blinds depois de acertar esses dois outs no River ali. Só o 10 servia contra o Ace e Dama do Matheus. E veio 10ão ali, o famoso Pelé no River. Matheus que já caraca, foi. O cara foi um pote tribetado. E o Matheus só dando corda e no River veio 10. Para infelicidade. É, rapaz. É raro, mas acontece muito, Gabriel. Para tua conta acontece muito esse 10 aí. Nunca com cooler ou flip. É doce ilusão. Nossa, olha o Marreta, hein? Olha o Marreta. Tá ali no pote bem grande contra o nosso querido Simplesmente Dan. A Easy Rei contra a Easy Dama, dessa vez o Dan na frente do seu... Empatou. 7 salvador para o Marreta. Gabriel, pelo que eu estou percebendo, a galera veio para jogo, né? Tem muita gente se registrando. A Win ali na mesa 3, que era do Matheus, né? Que foi ali com dois blinds. A galera veio para jogo, jogando de forma bem agressiva, ignorando aí a situação deep stack de momento, né? Exatamente, cara. E eu não sei jogar com 100 blinds se não for KO, cara. Juro para ti, eu não sei. Porque, tipo, abri, o cara me tribetou, cubro o cara e eu tenho uma mão boa. Mano, a win, cara, tá ligado? E vamos puxar eles e deu bounty aí. Agora, quando é sem ser bounty, é complicado, cara. Às vezes eu não sei o que fazer com tanta blind. Então, se o Gabriel estiver descobrindo no torneio bounty, você tiver com o topo, é só tribetar que ele vai chovar, hein? Já viu a estratégia? Só tribetar. Se eu tiver uma mão boa, pode apostar que vai voltar win. E estamos enchendo, ó. Estamos quase completando 3 mesas. A gente tem ali um buraco na mesa 1, um buraco na mesa 2, dois buracos na mesa 3. Então temos 4 buracos. Com isso, certamente temos 23 jogadores vivos de momento. A não ser que já tenha aberto a quarta mesa, a gente não sabe. Confere aí pra gente, Gabriel. Mas se eu não me engano, vai ser isso aí. 23 jogadores restantes. E nada ainda de... Faltam 3 minutos para o leite. E nada de The Beat Guy. Nada de The Beat Guy e nada de Ana Luísa. É, rapaz. Sabadou, hein? Sabadou. Cara, e o The Beat Guy e Ana Luísa não poderiam deixar de prestigiar, porque eu acho que, tecnicamente, por ter menos jogadores hoje, e
eu acho que, tipo, a possibilidade de premiar aumenta um pouquinho ali, tá ligado? Então, aumenta, tipo... aumenta. Field menor, né, Gabriel? Sem dúvida. Exatamente, é complicado. A gente já teve torneios aí da semana com mais de 50 competidores e hoje aí temos o quê? 30, 32 inscritos? Tivemos 30 agora inscritos, entrou alguém aqui, só não sei quem. Ih, ó, será que é... Ana Luísa, será que é o Beat Guy? Quem será? Acho que foi o Maio. Acho que foi o Maio. O Maio é outro também, que eu não tinha... É verdade. Rapaz, tem uma galera brigando pela vaga que não entrou ainda, hein? Tinha três aí que a gente lembre, e deve ter mais, hein? E deve ter mais gente faltando. Eu vi o Lobito ali na mesa 2, o Maio sentou na mesa 2... É verdade, tinham 4 buracos, agora tem 3 buracos nas mesas, um em cada mesa. Então temos 8 jogadores em cada uma delas, totalizando 24. E o JPV ali ganhou um potão e ficou sitting out. Falou, já fiz a minha parte, já fiquei gigante, agora eu vou dar um rolê. Temos tribete ali do Ivan Lucas. Para cima do nosso querido Marreta. Marreta abriu 3x ali. E o Ivan já tribetou para 11,5 quase, né? 11,46 blinds. Uma size bem alta para tribet em posição. A galera aqui no grupo do Jobis falando. O que, que aconteceu hoje? Claro que ele falou outras palavras, né? Todo mundo tacou o foda-se, tá ligado? O foda-se, tipo, ah, vamos de all-in. O pessoal tá taradão no all-in. Ó, e tem outro ali, ó, o Ivan. Ó, o Ivan seguindo a sua estratégia. Dessa vez, o Simplesmente Dan optou por foldar. Mas eu falava, né? Eu falava que a galera aí que precisa ganhar de qualquer jeito o torneio, ela vai ter que ir um pouco mais pro gamble, vai ter que abraçar um pouco mais a variância. E acho que isso tá impactando, assim, na nossa jogabilidade, a gente vendo mais all-ins e all-ins bem deep, né? O que não é comum. All-ins 50, 80, 100 blinds, às vezes pré ou pós-flop. E vamos ver como é que vai seguir daqui para frente, porque agora ainda tem muita gente, né? Agora ainda tem 27 de 31 inscritos, aliás, 24, né, de 31 inscritos. Quero ver quando tiver na CMFT ali, Gabriel, quando o ICM começar a pesar, se essa galera vai continuar soltando o braço ou se essa galera vai dar uma segurada na mão. O que você acha? Qual o seu palpite? Cara, acho que já, os jogadores que precisam, tipo, de uma pontuação ali um pouco maior, acho que vai continuar indo pro gamble. Mas aqueles jogadores ali que 4, 5, 6 pontos interessam bastante, tiver um stack razoável, acho que vai segurar mais um pouco o jogo, porque não compensa. E acabou. Ninguém entra mais. Não entra mais ninguém. O Barros fez um comentário ali, colou no chat ali com a gente agora, falou que tá parecendo um torneio KO, como você disse aí, os torneios KO, um pouco mais fácil de jogar deep, né, você praticamente atola ali, um abraço. Então, parecendo um torneio KO, disse o nosso querido JP Barros. E tá lá, tá vivo ainda, hein? Cara, agora eu vou conferir aqui quem são os jogadores que têm chance que não entraram no jogo, né? De cara, eu já lembro aí os dois que a gente já anunciou, né? Ana Luísa e The Beat Guy. Ana Luísa e The Beat Guy, com certeza. Mas deve ter mais gente. Quer ver? Vou passar aqui pela tabela rapidamente. O Ítalo Nunes ainda não... O Ítalo Nunes não entrou também. Entrou, ele tá, sim, top 4. Entrou. O Ítalo tá na mesa 2 ali com aquela bandeira. É verdade. Parece a bandeira das Filipinas, não sei o que que é. Faltei essa aula de bandeiras. Mas está ali. Nosso querido Ítalo está na área. Temos um pote grande ali na mesa 3. Fichas para o JG. Hoje a calculadora numa mão, secador na outra. E de vez em quando você clica o mouse, né? De vez em quando, porque hoje as contas e a secada são tão importantes quanto jogar. Marreta envolvido em mais um pote. Marreta hoje
bem ativo nesse início de torneio. Temos 21 minutos de torneio, não entra mais ninguém, como o Gabriel já trouxe a informação. Então seguiremos aqui, 24 left, 24 jogadores restando. Peraí, então, tipo, se a Ana Luísa não entrou, tá carimbado. O primeiro jogador para o Chubbs. Não, já estava, né? Não, já estava, porém, tipo, se a Ana Luísa cravasse, não, teria mas que ter o heads-up entre todos. Claro que se não tivesse combinado o resultado, né? Porém, como o The Beach Guy... É verdade. A única chance do Stério não ir, né, era a Ana Luísa jogar, cravar. E mesmo que ficassem em primeiro e segundo, como os dois representam o mesmo estado, né? Ou não? Não. O Stério é do Rio Grande do Sul. Porém, tipo, se o Dubs pontua e o The Beach Guy pontua... Não tem como três passarem, não tem como quatro passarem o Stério. Não tem como. A Ana Luísa cravando, não, sim. Entendeu? Cravando, e os outros dois pontuando e, tipo, ter o Lobito ali também dentro... Mas o Stério não sai do top 4, não tem como. Matematicamente, mesmo aquela simulação que eu fiz ontem, mesmo se a Ana Luísa ficar em primeiro, que não jogou, né? O Ítalo em segundo, o Bitgar em terceiro, o Dumbs em quarto, mesmo que isso aconteça, o Ítalo não passa por 0.2 ou 0.1. Então, ele não sai. O Stério não sai. Não é nem lance de... Teria que ser um FT muito cabulosa para... Nem antes de representar o mesmo estado, o Stério já está carimbado. O Stério já fez as malas. Ele falou para mim que fez as malas já ontem e tudo. Feliz da vida. Teve uma eliminação na mesa da TV ali, que eu acabei não vendo quem. Estava aqui antenado na nossa tabelinha. Importantíssimo, inclusive. Ivan Lucas que caiu. Ivan Lucas não estava bem. O Ivan Lucas, ele estava ali em 11º, né? Tinha chance. Eu diria que um top 4 para ele, botava ele quase lá. Um top 4. Ivan Lucas enfrentou o Marreta. O Ivan Lucas é o que tem a foto da Anto. Ai, ai, maravilhosa foto da Anta. Então, a Ana Luísa, dessa forma, abriu mão da classificação, né? O BitGuy tem chance ainda de classificar, mas a Ana Luísa abriu mão da classificação porque ela estava a 1º do Ítalo, que é o quarto colocado na classificação geral, mas sem jogar, ela não conseguirá passar o Ítalo. Então ela não chegará no top 4, abriu mão da classificação aí. O BitGuy, que não está participando, tem chances ainda, né? Porque o BitGuy ainda é o terceiro na classificação geral. Então, acho que BitGuy, se não está jogando, deveria estar secando, pelo menos. Lembrando que o Luizita e o Luiz Hector Ruiz. O Luizita é o estéreo. Nosso querido Luiz Hector Ruiz é o estéreo. E ele falou que vai ser uma batalha interessante entre o Lobito e o Ítalo, porque além de terem que competir pela pontuação, é só pela pontuação, porque só um dos dois vai, os dois não podem ir, tá ligado? Exato. Porque os dois estão bem, sabe? E 0.4 separam eles, hein? 0.4 ponto. Menos de meio ponto separam os dois competidores. Aí tem aquela pergunta. Ah, e se o Maion cravar e o Lobito ficar em segundo? É o Lobito que passa, porque a diferença do primeiro para o quarto é de 4 décimos. Não, 14. 14 pontos, 1,4. Hoje vai ser um dia cheio de contas aqui para vocês na Twitch da CBDU. Eu estou olhando hoje mais para a planilha do que para as mesas, porque a galera está querendo saber simulações, a galera quer entender como é que está ali, quem é do mesmo estado, quem está concorrendo contra quem está no torneio, quem não está. Então, a gente está aqui, eu particularmente, olhando a planilha quase que o tempo inteiro, mas vamos para o jogo, a gente agora tem 23 jogadores, a mesa da TV ali está com 7, as mesas 2 e 3 estão com 8 jogadores, e o Marreta vem dando mais um raise, Marreta bem ativo,
O JPV, que estava sitting out, já voltou. Voltou dando call ali. Ele já voltou algumas mãos, né? Mas agora ele deu call do small blind. Vamos ver o Posato. O Posato que já chovou 50 blinds reto ainda agora, né? Vai que... Gabriel conferiu os seus pontos na Twitch. Ah. Tem que dar uma conferida. Tem que dar uma conferida. Ah. Eu tô na frente. Eu tô na frente, não tô? Tô logo atrás de você. Chega a sentir a respiração. A lá, JP saiu apostando. O Arreta deu raise ali. Temos um turn que dá uma conectada bacana ali no board da nossa mesa da TV. Vamos ver se o Marreta vai continuar. Tô sentindo que vem falinha, hein? Opa, não veio. Também tô sentindo. Eu fiquei olhando assim, eu falei, cara, o que, que o Sérgio vai plantar agora, velho? Abriu o microfone, né? Ah, já sabe que abriu o microfone, né? É porque, tipo, o Gabriel, na verdade, o Caio falou uma coisa, mas aí até eu tava jogando poker no dia desse, né? Aí o pessoal chegou pra mim e perguntou: ah, mas você conhece o Gabriel Navarrete? Mas, e como? Conheço. Dá, velho. E como, inclusive. É igual no ranking ali, viu, Sérgio? Ele é o 14º, eu sou o 16º. Aí ele falou... Tô na sua frente, eu falei. Vem quem é o primeiro, mas calma, sabia que eu não vejo, porque eu fico locado, logado na CBDU. É, então conta isso aí, mas... é desde ano passado. O que será o nosso? Ah, mas é porque ano passado tinha as bets. E aí eu sou uma pessoa que estudo bastante os times antes de apostar, sabe, as pessoas e tudo mais. Ah, é, dava pra ganhar os pontos nas apostinhas, pra, é verdade. Nas apostinhas. Aí, tipo, esse ano, não vou mentir, tipo, depois do Jubes Brasília, logo uma semana depois a gente levou um banimento aqui no canal. É, a própria Twitch depois se retratou, porque esse banimento foi... muitos sites redirecionando para aqui o canal da CBDU. E, por exemplo, tinha site de notícias como a Globo Esporte que relacionava para a gente, a ESPN, o Correio Brasiliense, muitos canais do Instagram também estavam direcionando a live para a gente, e a Twitch estranhou isso, viu como um spam de bot pela internet para redirecionar para a gente, e aí deu um banimento no canal. Nossa. E aí eles solicitaram, eu falei, durante esse período não use bot pra nada. Aí foi por isso que eu tirei as apostas, porque as apostas também são bot, né? Uhum. E fazem isso aí. Que foi bom aí. Que resolveu, né? Que doideira. Agora não consigo. Aí, né? Eu sou um pé frio em relação à aposta, nem faço, hein? Ixi, tu joga poker. Ah, mas aí a aposta depende totalmente de mim, é diferente. E do adversário também. Não é só de você, não. Depende da sua leitura em relação a ele e da leitura dele em relação a você. Não depende exclusivamente de você. Mas eu sou lucrativo. Não é isso que eu escuto quando eu lhe chamo pra jogar com seu dinheiro. Nenhuma vez, cara, nenhuma vez, mano. Nossa, em Goiânia tem que ter. Peraí, ganhei de quantas? Quantas vezes a gente jogou? Uma. Ganhei uma. Tá empatado, 50-50. De aproveitamento, acabou. Tá invicto. Tá invicto. É, tu ganhou uma, eu ganhei outra. Oh, pronto, mas a outra eu dei away. Em Goiânia. Eu canso, eu não consigo passar uma hora jogando, não. Eu consigo jogar 15 minutos, 20 Falta minutos. Falta paciência depois. Falta, né? Paciência, é. O um segundo aí, pra mim nem valeu, o segundo eu já queria entregar. E outra, eu não joguei pra ganhar, eu joguei pra ferrar com biscoito. E caiu, ó. Não aguentou, caiu. É, Gabriel, a Twitch aqui não, mas não foi, acho que, né? Acho que o celular dele superaqueceu. Tipo, tudo que acontece no aparelho de vocês mostra pra mim. Ah, é? No Ninja. Aí, por exemplo, tu tá com full conexão, mas eu sei que você tá pelo computador. O Gabriel, quando tá pelo celular, eu vejo até a carga do celular dele. Caraca. Completo ninja, hein? É. Nossa.
E aí, por exemplo, deu para ver que a câmera dele superaqueceu. Provavelmente ele estava usando a câmera com a tomada ligada. É, daqui a pouquinho. Não, mas engraçado é que eu tenho um aparelho da Samsung que é até moderno, porque é a atual versão dos S's. E eu também não posso usar a câmera por muito tempo, não. Superaquece o aparelho. Errado, né? Não Superaquece. deveria. Não Não, não deveria ser, né? deveria. Isso é um problema, por exemplo, que iPhone não tem, né? Complicado. Você compra um aparelho que tem uma câmera boa. Não é o caso da câmera do Gabriel, mas que tem uma câmera boa e você não pode usar por muito tempo, aí é Mas o que foi que tenso, né? aconteceu, Gabriel? Apareceu para mim um foguinho aqui, como se a câmera tivesse superaquecida. Como se o celular, seu aparelho tivesse aquecido. Estranho aqui. Vai aparecer uma mensagem aqui que nem eu li, eu só fui fechando. Falei, que onda do caralho, Pode velho. ser, pode ser um aviso aí de memória, alguma coisa que tá super usando a memória do aparelho, alguma coisa assim, e aí ele desligou. Daqui a pouquinho ele volta, daqui a pouquinho ele fica normal, tá tranquilo. É porque você tinha. O Sérgio falou que você mentiu ali, dizendo que ganhou e tal, aí a Twitch corta, entendeu? Twitch corta a lorota na hora, derruba. É, o começo foi bem agitado, Gabriel, mas agora deu uma estagnada, a galera se controlando um pouco mais, tirando simplesmente Dan. O Dan veio para jogo, o Dan tá bem agressivo na nossa mesa 1, na nossa mesa da TV. E o Marreta tá jogando quase todas as mãos, né? Se tiver, ó, a win do Dan, o Marreta foldou. Se tiver algum pote ser o Marreta, tem alguma coisa errada. Marreta ali que tem que dar uma segurada nos seus bets de marreta, né? Porque ele tem grandes chances. Grandes cara, Trava-língua. travou. Grandes chances é um bom trava-língua, é verdade. O Marreta Cara, tem grandes chances mesmo. O Marreta está 4 décimos atrás da zona de classificação. e tipo, quando eu apresentava alguns trabalhos da faculdade, mano, tipo, nossa senhora, velho. É terrível para mim, cara. Às vezes trava minha língua. E quando eu dava aula, pô. Nossa senhora, mano. Os estudantes ficavam rindo, eu ficava, oh, meu Deus do céu. Você era o cara que só levantava a cartolina na hora de entregar o trabalho, não fazia nada. No ensino médio eu ficava segurando e falava, vocês falam aí, cara. O meu papel aqui é só segurar, velho. Porque, tipo, nossa, eu travava a língua, porém, eu sabia do assunto, então quando fazia perguntas, eu me intrometia, tá ligado? Aí eu falava, não, aí eu respondia todas as dúvidas da professora, cara. Mas você falar ali o conteúdo, eu ficava nervoso. Então Muito nervoso, temos um gênio aqui. Nosso Gabe, Mr. Excel. né? Ah, Temos um gênio. antigamente eu era, hoje em dia não tem nem perigo, cara. Eu fico calado. Enquanto eu puder ficar calado, eu fico, cara. Eu não falo, só se a pessoa, ah, Gabriel, eu tenho que responder mesmo? Tem, então aí eu vou e falo. Tirando isso, eu fico caladinho, cara. Não tem nem perigo. Deixa para falar só aqui na transmissão da CBDU para todo mundo. E o Dan É, tentou. passa vergonha aqui, eu passo a vergonha aqui, tá safe. Ó, o Barros falou ali, ó, falta de respeito com o pigmeu. Não, Suspeito ele que fala pigmeu falta de seja você, respeito né? já desrespeitando, né? Legal. Respeito, se respeito quem tem a porca. Nossa. Ai, ai, ai. E Mas Sérgio, tirando uma dúvida aqui, amanhã, tipo, tem transmissão de FIFA ou foi tudo hoje? Finalização. tudo hoje. Hoje é o último dos últimos dias. 26 dias seguidos fazendo transmissão. A partir de Maratona. amanhã, vou poder sair à noite. Hello, vida Mas social. é domingo. Mas é domingo. Mas é domingo. O pessoal aqui já mandou no WhatsApp, hashtag onde é hoje. Eu falei, cara, tô em live, não tem como ser nada ainda. Porém, tipo, eu fiquei devendo o Salaminho, essas paradas e tudo mais. Só que E é? aí eu acordei cedo, 7 horas da manhã. Aí, tipo, tava um tempo chuvoso, eu falei, cara, que preguiça de sair de casa. Aí eu falei, pô, se for pedir pra minha mãe comprar, só que eu lembrei que ela viajou hoje. Então, tipo, ela foi para outro município aqui no estado, aí eu falei, mano, mandei minha irmã agora ir comprar os bagulhos lá pra mim. Eu também esqueci, querido Gabe. Esqueci, cara, de fazer nossa noite fechando com chave de ouro, com tiragostinho, com petisquinho.
mas eu acho que eu não ia conseguir, porque eu falo tanto, falo o tempo inteiro, não paro de narrar, e se eu fosse comer um tiragosto, não ia dar muito certo, ia deixar por sua conta aí, mas eu realmente esqueci. Esqueci, o que eu não esqueci é que o poker tá pegando fogo. Do jeito que você é Masterchef, não seria um petisco qualquer. Ah, não, esse é queijinho cortado, e olha lá, queijinho saindo, tá bom demais. Hoje... deve. Hoje eu saí do quarto só para almoçar, fiquei trabalhando o dia inteiro, não dava para fazer nada. Teria que ser realmente um queijinho cortadinho e tá bom. Mas fica para amanhã, fica para depois do grind. Vai que amanhã, grindzinho com chave de ouro, né? Final do dia ali, vendo o jogo do Flamengo, um tira-gosto. Amanhã é dia de grind. Amanhã tem seleção? Tem Flamengo. Não passa na televisão, não posso falar. Ah, até posso falar onde passa, porque é parceiro da Twitch, né? Mas é naquele site parceiro da Twitch, que vende artigos. É o único lugar que vai passar. Curioso, né? Hoje em dia, para você assistir futebol, está cada vez mais difícil. E para assistir poker de qualidade, aqui na Twitch da CBDU, já deixa o seu follow aí, na twitch.tv/CBDUTV. Esses vídeos vão para o YouTube, né? Se você está assistindo aí pelo YouTube, passa lá na Twitch, deixa o follow na Twitch. Se você está assistindo aqui na Twitch, passa no YouTube, nas redes sociais da CBDU, deixa o seu follow, deixa o seu seguir, deixa o seu joinha no vídeo para dar aquela força. Segue a gente nas redes sociais também, Gabriel. Seu Instagram é? _ Gabe Andrei. Gabe Andrei, Gabe Andrei. _ Gabe Andrei, tudo junto. E o meu _ Caio Brick, tudo junto. Tenho também um canal aqui na Twitch, twitch.tv/CaioBrick, com CK no final, tudo junto, para conhecer um pouco mais do meu trabalho. E temos o Braga ali punindo... O JPV não caiu ninguém, Gabriel, nos últimos aí 15 minutos, pelo menos, não caiu ninguém. Continuamos com 7 jogadores na nossa mesa 1, mesa TV, 8 jogadores na mesa 2, 8 jogadores na mesa 3. Acho que o pessoal está começando a sentir um pouco mais a pressão ali da proximidade, chegando mais perto da FT, hoje o field mais reduzido, então está um pouco mais fácil de chegar na mesa final, como o Gabriel vinha comentando no início. Acho que a galera está se conscientizando nesse ponto e jogando de forma mais cautelosa. Alguns, né? Tive um lembrando, cara, que eles já estão ansiosos, vão ficar mais ansiosos ainda, porque a temperatura vai subir em menos de um minuto. Vai subir a temperatura. E lembrando que, em cima desse comentário, Gabriel, se passa muito tempo sem cair jogador e o blind aumentando, a média de fichas daqueles jogadores diminui. Porque não caiu exatamente ninguém. Então, essas fichas não foram distribuídas, né? É óbvio, pode ser trocado de jogador para jogador, mas o jogador não caiu. Então, a gente tem o mesmo número de jogadores com menos blinds em jogo. Então, a média de blinds diminui muito, o que impacta a jogabilidade. Olha lá, ó, falando em jogabilidade, o Simplesmente Dan veio para passar o cerol. Tá apertando todo mundo, já dobrou o JPV, já dobrou o Kaique, e agora veio de alguém novamente para cima do JPV. Dessa vez, não teve call. Vamos dar uma olhada nos stacks? O JP Barros ali na mesa 3 está um pouco mais curto, com 12 blinds. MD Papai, que já não tem chance, mas sempre será o grande MD Papai, está ali com 40 blinds na mesa 3 também. Também na mesa 3, o Lucas Pietro. Tinha 19, olha que pulo de blinds, Gabriel. O Lucas Pietro tinha 19 e caiu para 12 blinds. Caiu para 12 blinds nesse aumento aí, dessa subida de temperatura. Na mesa 2, temos ali Dando Reis e o Ítalo com 24 blinds. Maion com 30 e poucos. O Lobito tá bem. O Lobito com 62. Ah, o Incol, Ace e Dama contra Ace e Rei. Dama na tampa. Só o Rei salva o Ítalo. E o Ítalo foi eliminado. Ítalo, nosso atual quarto colocado. Boa notícia para os secadores, péssima notícia para o Ítalo, que agora vai ter que secar O Ítalo vai pegar todos os secadores da sua casa, da vizinhança ali, e liga aí que ele vai precisar de uma secada muito bruta, cara. É, e tem outro ponto também, né, Gabriel? O que ele mais tem que secar é o Lobito, porque mesmo que ele permaneça no top 4, mesmo que ele permanecesse no top 4, só do Lobito passá-lo... ele já não teria mais chances, porque representa o mesmo estado. E o Lobito está ali com 42 blinds, hein? Na mesa 2. O Lobito segue bem, segue vivo. Então agora o Ítalo tem uma dura tarefa de secar.
não vai ser fácil para ele, Gabriel. A situação dele para secar aqui hoje vai ser bem complicada. Exatamente. E o Zé ali que ficou sit out deve ter ido buscar o café. É, o Goró. O Gorozinho, você gosta de um Gorozinho com o pôquer, Gabriel? Você acha que combina? Aquele, claro, aquele pôquer recreativo ali, que você tá brincando com seus amigos, não é do seu trabalho aí, no dia a dia, né? É, quando, tipo, quando eu tô jogando recreativamente, aí sim. Porém, quando o trabalho envolve ali uns... Aí eu dispenso, preciso jogar focado, porque quando entra o Goró eu fico valente. Quase todos, né? Quase todos. É, para trabalhar aí não tem como, né? Acho que... Eu vi uma sequela da vida. Naipadinho é grupo 1, mano. E se tiver conectado, ixi, Maria. Aí que eu vejo um flop. É difícil. Dose de coragem é dureza mesmo para jogar um pokerzinho. Mas quando você tá ali com amigos, tá se divertindo, tá no poker que não faz parte ali da sua rotina de trabalho, né? E aí eu acho que é de boa você tomar um pouquinho de levanta defunto, mas no dia a dia, no seu trabalho, já acho que complica muito a sua jogabilidade. Já tira muito. É como dirigir carro, né? A maioria vai falar que não se impacta pela bebida, mas é inegável o quanto a bebida interfere, né? Então, não trabalhe bebendo e não beba e dirija, né? Não coloque vidas em risco. Enquanto isso, o Braga vem abrindo o Reis ali do cutoff, simplesmente dando, só para variar, jogou de call. Mais uma mão para ele, simplesmente dando bem ativo. E o Kaique também defendeu seu big blind. Temos pot para três jogadores na mesa 1. Na mesa 3 temos um pot grande também ali com 4 jogadores. Lembrando que o Barros está com 7 big blinds. JP Barros precisando de um auxílio. O Braga também. O Braga está aí, ó, em busca da vaga. O Braga que já ganhou um dos torneios na terça-feira. Então o Braga que possui ele 10 pontos. Temos 3 jogadores com 10 pontos, né? Curiosamente, Gabriel, 3 jogadores que cravaram os 3 primeiros torneios não pontuaram mais, né? Foi o Lucas Pietro na segunda-feira, parou em 10 pontos. Foi o Braga na terça-feira, parou em 10 pontos. Foi o Ivan Lucas na quinta-feira, parou em 10 pontos. O único que cravou torneio que já tinha pontuação ou que fez mais pontuação foi o Stério ontem, né? Que cravou e já tinha ali 2 pontuações. Fez sua terceira mesa final em 4 etapas. Curioso, né? Exato. Quer dizer que cravar torneio traz uma zica aí para os próximos torneios. Não está regulando muito para a galera, hein? Lembrando, aí no próximo jogo já fica aquela dica, né? Não crava no início, deixa para cravar no final. Ou crave a última, né? Crave a última, que aí não tem problema. E mais uma mão ali do Simplesmente Dan. Simplesmente Dan realmente ativo e ativo e ativo. E puxou. Puxou ali para cima do Kaique. Um pote pequeno, um pote sem muita contestação também. O Barros está no Big Blind. O Barros está precisando de um auxílio na mesa 3, com 6 blinds para trás. Mas tem gente desconectada e tem o MD Papai pensando. Posato ficou ausente novamente. Acho que o Posato está no barzinho com os amigos. Ele fala, galera, vou dar uns 2 all-in aqui. Aí ele abre, dá uns 2 all-in no celular, aí volta para a resenha, aí volta, dá uns 2 all-in. E assim vai seguindo, né? Posato, que tem chances matemáticas de classificação. Bom lembrar, Guilherme Pimentel. Tá fácil para ele? Não tá. E teve o win ali embaixo, o win triplo. E o MD Papai puxou um potaço para cima do Johnny e do Plô, o PLO, ou algo desse Pio, gênero. Pio. 038. Então, Pio. Parecia um L para mim, vendo aqui no nosso espelho. Potássio para o MD Papai. MD Papai que mesmo sem chances matemáticas de classificação está representando, né? Veio para jogar a última etapa, está lá o nosso... É, tem que deixar a marca dele, né? É, chefe do carisma, né? Chefe do carisma tem que estar. Tem que estar em todos os torneios, senão... Está no contrato, né? MD Papai tem que jogar todos os torneios. Está no contrato.
porque ele realmente diverte a galera. Falta o fã-clube colar aqui no chat. Eu estou sentindo falta, Gabriel. Aquela torcida do Mide Papai, aquela torcida organizada, fazia as hashtags. Estou sentindo falta. Acho que por isso que nesse Jubes ele não foi tão bem. Olha o cenário que o Barros encontrou, hein? Para triplicar o seu stack, JP Barros nele, triplicou, eliminou um e ganhou ainda o side pot do JG com o seu par de damas. Marreta puxou o pote. Que palada, né? Rei, e ainda bate o ice. Alguém tem um ice perdido ali, careca. O rei, ia para casa. Pois é, mas dessa vez, para sorte do Barros, não tinha. Ele vai para 17 blinds agora. Não vou dizer que está tranquilo, mas já esteve pior, né? Já esteve muito pior. Não está ali igual o Mide Papai com 70, mas acho que ainda está bem no jogo ainda o Barros. O Johnny na esquerda dele, que está numa situação mais desconfortável com 6 blinds. Mais um pote entre o Dan. Todas as vezes que eu olho para a mesa da TV, o Dan está na mão, Gabriel. Ele veio para jogo, veio ser o rolo compressor da nossa mesa da TV. 100% de VPIP. Exatamente, exatamente. É, conta lendária, tem que ir. Se tá batendo, é que nem um amigo meu que fala. Se o Awin passou da primeira vez, ah, Gabriel, chama de novo, tá passando, pô, vai, confia no teu potencial. Se tá batendo, tem que aproveitar o VPIP de 100%. O Baus falou para você não zicá-lo mais, hein? Aonde que eu tô zicando, cara? A mão já aconteceu. Se já que tivesse alguém com asa ali, ó. Se tivesse o asa, o Barros tinha caído, entendeu? Eu senti também uma zicada aí, Barros. Eu senti, mas vou deixar quieto. Ai, ai, ai. Cara, sabe por que eu tô triste? Eu não tô triste, eu tô muito feliz de estar aqui, né, no Jubes mais uma vez. Mas que tá me deixando só isso aqui triste, que a foto de Anta já caiu do torneio, velho. Eu não tenho mais a foto da Anta aqui para ficar. Era ficar divertindo a galera com a foto da Anta. Era o Ítalo, né? É, não, era o. Ah, não, o Ítalo era a foto do. Parece a bandeira da. Sei lá onde. Quem que era a foto de Anta, gente? Nossa, agora eu vou. Pedir ajuda aos universitários aqui. O Ivan Lucas, talvez? O Ivan é, Lucas. O Ivan Lucas. É. Ivan Lucas. Foto de. Deixa eu só. Certamente ele ganha o prêmio de melhor foto do Jubes 2022, né? O que você acha? Ah, com certeza, cara. Surreal, cara. Ai, cara. Oh, o Barros está pedindo torcida ali. Cadê a torcida do JP Barros? Falou que a situação dele já está complicada. Se não tiver torcida, não. Maracanã lotado, né, Barros, para jogar. Cadê a torcida do Barros? Simplesmente Dan está no pote de novo. Ai, meu Deus. Cara, e essa mesa, tipo, tem dois sit-outs, são. Tem três stacks com ali com 20 blinds, 20, 25 blinds, um com 18. E o simplesmente dando tem pena, não. É ficha no pano. Olha, e o Brian caiu. Ali? Olha quem caiu. Mais um campeão, Lucas, hein? Pietro. Mais um campeão de torneio. Lucas Pietro se despede da nossa competição. Desculpa te interromper, Gabriel, mas precisava trazer essa informação. E agora, quem dos campeões ainda está vivo? O Johnny, que é o John Oliveira, que está ali na mesa 3 com 4 blinds, e o Stério, né? Não, tem só o Braga, porque o Ivan Lucas, que cravou, já caiu. O Lucas Pietro, o Johnny, que cravou. O Johnny perdeu o heads up na segunda-feira, né? Tem o Braga e o Stério. O Stério já caiu, só tem o Braga. E o Braga que tem grande chance de. Ah, o Stério caiu também, gente. É tanto jogador caindo. O Braga tem boas chances, cara. Eu diria ali que
o Dumbs também, que está vivo ali, não está na situação tão confortável agora na mesa 2 com 16 blinds. O Dumbs é um cara para se ficar atento. O Braga é um cara para se ficar atento. O Lobito, o Marreta e o Maion, né? São, assim, jogadores com grandes chances de classificação, Gabriel. Exatamente. E aqui, mexendo no chat, olhando ali no grupo, muita, muita coisa. Denúncia no chat, mas isso é coisa para off-live. Denúncia. E lá... Ei, rapaz, eu simplesmente não foldou uma mão. Nem acredito. Meu amigo, 99% de VPIP. Eles queriam nem receber cartas. A verdade é que os torneios começam às 20 horas e nos outros dias a gente colocou às 20h30 para que ele aparecesse na live. Mas oficialmente é sempre às 20 horas. Tá lá no regulamento, né? Tá aí, ó, informação precisa e ao vivo para você. Está aqui na Twitch da CBDU. Vamos ver se o Dan vai... Ah, foldou duas mãos seguidas. O Dan falou assim, eu vou ali no banheiro, joga aí para mim. Aí deixou um cara tight jogando para ele. Entendeu? Aí, tá, deixou foldando. deixou o cachorro assim, o cachorro, tipo, não, acho que ele tá esquecendo de botar a pata no celular ali. Ó, não, o Zé que foi pegar o café ainda não veio. A Wincall? Ah, empatou. Trabalho pro Gília. Trabalho para o Diller. É, exatamente. Desconta essa informação aí. Segunda-feira foi às 20 horas. E se você for ver o boletim informativo, todos os dias estavam marcados para as 20 horas. A gente atrasou para aparecer na live. É isso aí. Como hoje não tinha o Clash Royale, ficou o horário... marcado lá no regulamento. O horário marcado, porque é discutido, cara. É discutido ali na reunião informativa, o início da live e tudo mais. Então tá aí, tá sanada a dúvida da denúncia do nosso amigo ali no chat. Serjão e Gabriel tiraram aí, trouxeram a informação precisa. E vamos lá. Vamos lá, porque temos muita gente com chance de classificação. Ainda só temos um classificado por hora. E o Stério? O Stério está fazendo as malas ou já fez, Gabriel? O que você acha? Acho que ele foi curtir hoje. Deixa para fazer. Vai tomar uns drinks para comemorar, Gabriel? Será que ele vai tomar uns drinks para comemorar hoje? O que você acha? Hoje ele falou, hoje é resenha, sabadou. Sabadou, né? Tudo por conta do Luiz Henrique. Alô, Luiz, manda um packzinho para cá também. Ah, meu garoto, Braga tudo na tela, simplesmente Dama pagou. Aí esse Dama conta 3-3, aquele coif, nossa, olha o flop que acerta o Dan e faz flush nuts, eliminando o Braga, deixando o Braga de fora do nosso top 4. E ao término da mão em curso, teremos um breakzinho de 5 minutos. Aí, teremos um intervalinho, 5 minutinhos, tomar aquela água, dar aquela esticada nas pernas e voltamos já. Não saia daí. Fique aí que teremos a mesa.
Estamos de volta. Estamos aqui no Poker do Jubes 2022. Sérgio, tá com a... você tá arrumando aí, né? Tá com a mesma mesa nos três slots. Enquanto isso, o Gabriel tá fazendo uma atualização aqui na nossa planilha em tempo real, para ficar melhor a nossa interação aqui. Então, eu acho que o Dumbis tem boas chances, né? Porque da galera ali de cima, o Stereo já caiu, o BitGuy não veio para jogo, o Ítalo já caiu, a Ana Luísa não veio para jogo, o Pietro já caiu, o Braga já caiu, o Ivan já caiu. Temos ali bem forte na briga o Lobito, o Marreta, o Maion e, é claro, ele, o Dumbis. O Johnny também tem boas chances. O Campos eu também não estou vendo, Gabriel. O Campos estava sit-out e agora voltou para o game. Ele está ali na mesa 3. Perfeito. Então o Campos está vivo, tem chance. Felipe Fonseca, o JP Barros. Estamos aí com nossas duas mesas. Ainda estamos terminando de arrumar, galerinha, para ficar 100% para vocês verem todas as ações de todas as mesas. Enquanto isso, o Campos veio de all-in. Tá duplicado ainda, Sérgio. Para mim tá, deixa eu ver se na Twitch está sendo... na Twitch está sendo duplicado também. Qualquer coisa, bota uma só, mete bala. Quando formar a mesa final, vai ser uma só. O Maion lá tribetando. Maion também que tá forte na disputa aí. All-in. Lobito. Azirrei contra Azirrei. E já empatou. Não bateu espadas no turn. Nossa, para os secadores de plantão era um pote. Um pote importante ali entre Lobito e Maion. Oh, o Felipe 77 que também... O Felipe 77 tem 7,7 pontos. Que curioso, Gabriel. Como é que é? O Felipe 77 que está dando raise ali na mesa... Na mesa que está aparecendo ali para a galera da Twitch, ele tem 7,7 pontos. Agora sim, mesa 3 em cima, mesa 2 embaixo, tudo resolvido e vamos que vamos. E o Campos foi ao in novamente. Vamos ver se o JPV vai se interessar pelo all-in do Campos. O Campos que foi all-in do TG. Na mesa 2, que é a mesa de baixo, o Maion jogando um pote contra o Felipe. Felipe está apenas com 13,9 blinds para trás. E temos 17 competidores, hein? Já caiu alguém aí? Deixa eu verificar quem foi que caiu aqui. Foi o Zé. Mas eu acho que o Zé estava sit-out, então... Sem ficha, né? Deve ter sido eliminado automático. Lá em cima passou e ali embaixo o Felipe foldou e já veio para 7 blinds na mão seguinte. Ele que possui 13, então colocou metade, mais da metade dos seus stacks já na mesa. Passou ali, Felipe puxou os blinds e antes, fazendo aquela manutenção do seu stack. Mesa de cima, cara, mesa 3. Todos que pontuaram ali, eu acho que eu já consegui marcar ali na tabela, que estão vivos. Espero que eu não tenha errado ninguém ali. Sabe que isso não adianta não, né?
Ah, muito bom. Peguei o petisco aqui, meu irmão falou, ah, eu quero um pouco. Falei, tá, mas isso não é janta. Ó, teoricamente... Teoricamente tem dois ali que, tão, que não estão marcados de vermelho que já caíram. Mas, quem, no caso? Não sei. Ó. Stefano L1. Não tá, caiu. É porque ele tem zero ponto. Mas é porque ali, eu, tipo, eu falei, quando eu ia marcar todo mundo, eu falei, cara, o que a gente quer saber de fato é só os pessoal que já pontuaram, né? Eu já achei os dois. É o Stefano L1 e o Marcin. Então, e Carlinha Quilute. São esses, estão os três ali seguidos. Acho que são esses que não estão aí. Nem o Stefano, nem o Marcin, nem o Carlinha Quilute. Esses já caíram. Acho que é isso, né? É, mas ali na reta final vai ficar tudo certo. Quando faltar ali uma mesa só, a gente vai conseguir ver se está todo mundo certinho, se está todo mundo marcado. Provavelmente eu marquei alguém a mais aí, porque marcou. Tem 17 jogadores, tem 15. Mas a gente descobre daqui pro final. É, com certeza. Com certeza. Tô tentando dar uma conferida, ver se eu acho rapidinho, mas também não vai fazer tanta... Achei um já, ó. É a linha 55, é o Diza Puntapa. Diza Puntapa é bom demais. Linha 55 está vivo ainda. É, bom, segue o fluxo. O importante é ali a retinha final, né? Retinha final que a gente vai ver os premiados, os pontuadores, né? E aí sim, e somando a pontuação ali em tempo real, aqui trazendo as informações para atualizar o nosso top 4, que irá classificar para a final presencial em Goiânia no mês que vem. Mês que vem que já começa daqui a algumas horinhas, né? Exato. E daqui a algumas semanas temos o Scoop. Daqui a 8 dias. Aquela semana de folga. Aquela semana de folga. Necessária, né, Gabriel? Ah... Passar ali o quê? 30 dias, uns 28 dias jogando full time não é pra qualquer um. Tá puxado, Simplesmente dando tá aí mais um pote ali na nossa mesa 3, a mesa de cima. Acabou foldando para o all-in do JPV. Seguimos com 17 jogadores. JP Barros segue sendo um dos short stacks. Me deu papai fez um caminhão de ficha e ficou city out. Foi dar uma relaxada. E temos o Johnny também, que está ali no Big Blind, na nossa mesa de cima, com apenas 2.4 Big Blinds para trás. Johnny está ali, pode triplicar o seu stack aí, quadruplicar, porque tipo, mais três vão pagar, então, tipo, fora o stack dele. Será que teremos algum chove por cima? Vamos ver. Ah, eu acho difícil, hein? Ah, pode ter agora, do Simplesmente Dan, agora que eu vi, mas ele só... logo o Dan, né? E tá aí, o Johnny que pode ir de 3 ponto pouco para 15 blinds. Vamos ver como é que o JG vai enfrentar essa aposta de um blind. Opa, valete 6 ali do JPV, eliminando o Johnny na 16ª colocação. Então, mais um que tinha chance de classificação, que dá adeus a essa possibilidade, o nosso querido John Oliveira, o Johnny Taoli. 16 jogadores restantes, acho que 15, hein? 3, 6, 8, não, 16. 16, parece que a mesa de cima ele tem dois buracos, mas é um só. E eu me dei papai, que acho que foi preparar o café de neguinha. Foi. Denúncia aí no chat, hein? Denúncia. Daniel falou que só tem chorão. Reclamando. Eu acho que eu já sei quem é o Daniel. Precisa de oponentes aí, ó. Ah, pra saber quem é o Daniel é mole. Quer ver, ó?
Vou descobrir para você quem é o Daniel. É, não vou descobrir para você quem é o Daniel. Ah, só se for simplesmente Dan. Pode ser. Nosso simplesmente Dan. Deixa eu ver se é esse. Não, não é. Não, enfim, não sei quem é o Daniel, mas está aí no chat com a gente. Ó, o Johnny ali no chat também. Salve, Johnny. Johnny que deu adeus aí a sua possibilidade de classificação, mas jogou aí todas as etapas, cravou não, né? Perdeu um heads up na segunda-feira para o Lucas Pietro, que realmente estava no dia dele. GG aí para o Johnny. Agora vai acompanhar aqui a Twitch. Olha o Incol ali embaixo, na mesa 2. E o JC dobrou o desapuntapa. Esse link é muito bom. Desapuntapa. O Ed falou que eliminou o Johnny uns 2 dias. Ei, rapaz, estava marcado em Carrasco, então. Johnny agradecendo ali, disse que estaremos nos próximos Jubes tentando novamente. É isso. Esse é o espírito, Johnny. Parabéns, meu querido. Parabéns aí, principalmente pelo torneio de segunda-feira, que você conseguiu um segundo lugar. Saiu com o pé direito, começou super bem, depois os outros torneios acabaram não rolando tão bem, né? Mas esse é o espírito. Obrigado pela sua presença aí. E parabéns pela sua participação. Será um prazer tê-los novamente aqui nos próximos Jubes no poker. Ao Incol ali na mesa de baixo, o Lobito eliminou o Felipe 77. Felipe 77, que só tinha ali 3 blinds no River, tinha o top pair, não contava com a trinca do Lobito, que acertou 10 no River. E agora temos 15 competidores. Tá funilando. Ao Incol, em JC contra o Maion. Maion com rei 8, acertou o rei no turn, só o Ace salvo o JC, não veio e eliminou o JC. Agora temos 14 competidores. 14 restantes aqui na nossa corrida pela pontuação. Estamos chegando perto da mesa final, né? Lembrando que a mesa final é com 9 competidores, então estamos chegando perto da nossa bolha. Porque com 9 forma-se a mesa final e temos 9 pontuadores no dia de hoje. Então estamos chegando perto da bolha da pontuação também, Gabriel. Estamos afunilando. Exatamente. Será que o pessoal tá com o secador ligado? Porque, tipo, uma Rita tem 10 blinds, uma Rita tem grande chance de ir. Porque o seu atual rival ali, que é do Maranhão também, o Ítalo Nunes, já foi eliminado. Então, tipo, se uma Rita pontuar ali e não tiver os outros jogadores pontuando acima dele, bem acima, ele estará em Goiânia. É, uma Rita pontuar e secar ali o Lobito e o Maion, ele já tá carimbado, né? Me dê papai, tá pensando, já fez o café, já passou o café ali e já voltou para... Será? Não. Ficou ausente de novo. Foldou ausente. Pote para o JG. E temos 2 ausentes na nossa mesa de cima, que é a nossa mesa 3. Facilitando ali para o JG, agora que está com o stack bem confortável, com 2 jogadores sit-out. Eram 2, né? Agora o MD Papai acabou voltando. Seguimos aí 14 left. Marreta, comentários sobre o Marreta. Marreta, certamente aí, um jogador que dá divertido aqui nas nossas transmissões. Primeiro, mas é o correto. Porque, tipo, ele joga 18% e, tipo, o Cebet é 90%. É, tipo, é o mínimo que a gente tem que fazer. Tipo, o Cebet ali tem que ser no mínimo 90%, 85%, 88% ali no flop. Em posição, né? Em posição, o Cebet. Exatamente. Fora de posição pode ser bem menor. É, eu falei que o Ivan ganhou o prêmio de avatar
desses Jubes, mas o Marreta disputa, né? Porque o avatar do Marreta ali também é simbólico, né? Marcante, eu diria. Exatamente. Não, mas não. O do Simplesmente Dan é engraçado também, do Simplesmente Dan é um patinho, tá ligado? Mas não, não tem como tirar da Anta. A Anta já ganhou essa aí. Nessa aí, os concorrentes estão drawing dead, não tem como. A foto da Anta, certamente, é a melhor foto desse poker no Jubes 2022. Subiu a temperatura, Gabriel. Subiu e vai afunilando o field. O Marreta, que estava com 10 blinds, agora está com 8. O Barros ali com 6. O Barros com 6, o Dumbs com 10. E a situação apertada para esses três jogadores que estão brigando diretamente pela vaga. Pelas vagas. São 4. Uma já está preenchida pelo nosso Luiz Henrique Santos. O Stere, que já está carimbado. Já, esse já vai para Goiânia, vai comer frango com pequi. Esse aí já está certo. Caio, deixa eu te perguntar. Tipo, o Edwan ali falou ali no chat que é facinho jogar contra jogador over aggressive. O que, que tu acha disso? Tu concorda, discorda? Eu acho que contra um jogador muito agressivo é muito difícil de jogar. Só se torna mais fácil se o cara extrapolar todos os limites de agressividade, né? Tinha até quando eu comecei a jogar pôquer, lá na Era das Cavernas, tinha um amigo meu que ele era, assim, muito agressivo. Então era só você rirolar todas as mãos que 90% você ganhava. Então, assim, era uma parada, assim, descomunal, fora de qualquer parâmetro natural de agressividade. Mas quanto o cara que é muito agressivo dentro do limite ou um pouquinho só acima do limite... Eu acho muito difícil, não sei se você concorda, Gabriel. Eu concordo, cara. E também, tipo, contra jogador overagressivo, tipo, se você não acertou sua broca contra jogador ali mediano, dá pra você blefar river. Contra esses jogadores, não dá, porque, tipo, ele não vai foldar nada no flop se ele tiver acertado alguma coisa. Então, tipo, ou tu tem valor, ou tu não tem nada. E, tipo, ter o seu low pair ali é valor. Mas é muito difícil, às vezes, você pagar uma overbet do jogador agressivo. Não tem como. É, e se o cara for agressivo sabendo o que está fazendo, aí se torna dificílimo de jogar contra, né? Se torna uma situação muito complicada. E o JP, acho que está de aluinha aí. Com 3 blinds. É, foldou. Ainda defendeu ali para ver se acertava um milagre, né? Pelo visto. O Simplesmente Dan dando raise. Passou ali do JG. O Simplesmente Dan bem ativo também. Também um jogador bem agressivo. Deu para perceber, assim. Pelo menos hoje é o primeiro dia que eu tô vendo o Dan, assim, mais tempo na mesa da TV. Ele jogando de forma bem agro ali. E o Barros, maldição. Barros agora dei call sem querer. É, rapaz, pra quem tem 5 perder, pra quem tem 4 perder um blind, é isso, né? Mas... Ah, mas eu acho que o call não é ruim, não. Tipo, porque quanto mais short stack a gente tem, tipo, eu acho que eu pagaria, cara. É, você não sabe o que ele tinha, né, Gabriel? Ah, 7-2 off? Ah, 8-2, 9-2, sei lá, ué. E o Kaique veio ruim ali na mesa de baixo, na mesa 2, passou... Temos a Blind War na mesa de cima, na mesa 3, entre o JG e o JPV. É muito J, né? Tem o JP Barros, o JG, o JPV. E que por hora só. E o JJ, né? Nosso par de valetes. E tu, cara, já deu aquele call sem querer e ganhou aquela mão marota? Não. Quando eu dou call sem querer, eu sempre perco. Cara, isso é... Assim, recente, né? Alguns meses atrás, 8 meses, 9 meses, eu tinha acabado de trocar todos os meus atalhos, né, para grindar pelo mouse. Eu dou win, dou call, fold, tudo pelo mouse. E eu tinha acabado de trocar todos os atalhos. Aí eu fui apertar o botão de fold e mandei 150 blind dama 6 off. Nessas horas sempre aparece um par de dama, um par de rei. Aí caí do torneio. Eu lembro de uma vez que eu tava grindando, acho que antes de jogar, tipo, regularmente, e era uma série do PokerStars e, cara, e, tipo, passando replay, assim, pra ver, pra dar note no cara, né, clicando no botão, e apareceu a imagem.
Pum! Sobrepôs a tela. Pô, aí, all-in, 7-3 off. Encontrei rei. Acertei dois pares. Aí eu falei, cara, me desculpa, mas foi, paguei sem querer. Acho que o cara deve ter ficado pistola, porque não existe, cara. Não dou essa sorte. Sérgio, duplicou a nossa mesa, hein? Não sei por que ele duplicou. Já descobri quem é o Edhan, Gabriel. Ah, Edhan. Ana Luísa Amaral. É nosso Edhan. Ou nossa Edhan. Edhan, Ana Luísa? Confia. As anteninhas estão ligadas para detectar o inimigo. Agora tu me pegou. Juntei os pontos aqui, ó. Juntei os pontos. Pode cravar. É Ana Luísa. Não me parecia ser. Mas pode cravar que é. Será que temos conta fantástica? Agora que acabou. Lembrando que a gente não mudou os horários do torneio, não. No boletins oficiais sempre estavam às 20 horas. É isso. A gente atrasou os outros para encaixar na transmissão. Para o bem da Twitch, para a galera que também gosta de assistir aqui. Aí terça, quinta e sexta foi para 8h30. Segundo e sábado manteve 8 horas, que já era o acordado aí pelo Gabe, pela produção, pela galera toda do poker aqui no Jubes. Gabriel ficou entretado agora com esse meu... Fiquei, cara. No intervalo de conta. Sei de tudo. Estamos com as duas telas aí já arrumadas. Mesa 3, mesa de cima, Barreta veio all-in. Em cima do Reis e do JG. E temos a Wind Marreta ali, ó. E papai tá pensando. Em qual? Ace Rei do Marreta dominando o JG. Acertou a dama no flop. Marreta ficou flush draw, broca, overcard. Não acertou seus altos. E Marreta dá adeus a esse Jubes. Tão perto, Marreta. Acabou tomando uma bad beat ali. Boa notícia para os seus adversários. Péssima notícia para o Marreta. Tag vermelha no Marreta, Gabriel. E o Barros foi ao win. O Barros foi ao in. Tá encucado, Gabriel? Tô, cara. Realmente, eu tô muito encucado, velho. No break eu vou te contar. No off aqui. Cara... No off eu te conto. Fica tranquilo. Você vai se... Se você discordar de mim, a clubista está em call ali embaixo. Rei Valete contra Rei Valete. Empatou. Gabriel tá em choque. Rapaz, Tô encucado com muitas coisas. Mas essa tá sendo a principal, cara. Ao em call na mesa de cima ali, me deu papai Ace 10 contra Dumbs, Ace 2. Ace 2 acertou o 2 ali, o Dumbs. Dobra o seu stack, Dumbs, que qualquer pontuação crava o passaporte para Goiânia. Ó, o Lucas Pietro colou aí no chat. Deixa eu ler a mensagem dele aqui, bem bacana. Cheguei, pessoal, valeu pelos dias, foi ótimo. Levei umas bads e dei umas também, é isso. Se eu não tiver já concluído meu curso... Volto para disputar o Jubão, hein? Tamo junto. Minha torcida hoje é pelo Kaique. Obrigado, Lucas Pietro. Tamo junto, meu querido. Obrigado pela participação.
Se você puder participar dos próximos Jubes, será um prazer tê-lo aqui com a gente. Fico muito grato pelo seu comentário. Fico muito grato pela sua presença aqui na transmissão com a gente. Agora farpas ali no chat. Ai, papai. Mindê, papai, Mindê. São 12 jogadores restando. 3 para pontuação, Gabriel. Apenas 3 para pontuação. E o JP ali se esgueirando. Respirando por aparelhos. O JP, assim, eu diria que para o JP é quase que indiferente ele conseguir uma FT ou cair em décimo primeiro. Ele tem que conseguir o top 3, né? Para ele, o interessante são as cabeças ali. A Win passou. Outro empate ali também na mesa de cima. Ace Dama contra Ace Dama. JG contra o JPV. E de novo o Barros, hein? De novo o Barros. É um embate aqui, é um embate no chat, top. É. Eu também, eu não sei se eu... Ô, Gabriel, eu não sei se eu olho para as mesas ou se eu fico lendo o chat, porque tá divertidíssimo a galera ali nas farpas. E passou, hein? O Maion deu limpo ali. O Barros foi ao win, acabou passando. Barros agora com 8 blinds e meio. Respirando, respira, Barros. Nosso querido João Paulo Barros, finalista do último Jubes. E, Caio, eu acho que, tipo, essa parada aqui, acho que todo jogador de poker, ele pede, né? Tipo, estão discutindo a mão ali e aí, tipo, ah, mano, não concordo contigo, manda teu nick. Vamos ver. Só que as pessoas não entendem é que, tipo, para um jogador, tipo, ser razoavelmente bom, acho que mesmo um jogador lock ali, fish e tudo mais, ele fazer as coisas que ele faz, tipo, se ele tem 10 mil jogos, é claro que é um jogador totalmente recreativo, que joga por pura diversão, mas, tipo, o mínimo ali que a gente estipula atualmente é 10 mil jogos, né, não, Caio? Para um jogador, tipo, ter ali uma certa noção de jogo e tal, e tudo mais. É, assim, hoje em dia, né, com a popularização do poker online, você encontra jogadores regulares recentes, né, com menos amostragem que isso. Mas um jogador regular deveria fazer pelo menos 3 mil jogos por ano, né? Então, se ele joga já de forma... Opa, o in-call ali, o Maion eliminou o Kaique, hein? Quem estava na torcida pelo Kaique aí, acho que foi o Lucas Pietro. Zicou, hein, Lucas? Zicou o Kaique. O próximo eliminado. Hipote para o Maion. Ah, o Max Lima no chat é o Marreta, pô. Deixa eu deixar um salve para o Marreta aqui, cara. É um dos caras, assim, mais carismáticos de todos os jubes aqui do nosso poker. Mandar um salve aí para o Marreta. Obrigado pela presença. E ele está na resenha no chat. Então, continua na resenha aí. Fiquem à vontade. O chat de vocês, sem desrespeitar o coleguinha, sem desrespeitar o parceiro, mas a resenha é válida. Estamos com 11 left agora. Deixa eu ver se faltam 11 aqui na planilha, Gabriel. É, tem alguém ali que está errado na planilha. Falta alguém. Tem 12 na planilha, Gabriel. Falta você tirar um. Deixa eu ver quem que já caiu. Foi o... Deixa eu ver, simplesmente o Dan tá vivo. Ah, eu tenho um... Acho que... Tem dois, aliás, né? O Bex, ele já caiu, Gabriel, ó, na linha 29, linha 28... 27 e 28, aliás, né? Acho que já caíram os dois, né? E o Posato da linha 20 não caiu, hein? Agora acho que achei todos os que estavam faltando. O Posato, inclusive, tem chances, hein? Posato, se cravar, grande chance de estar lá. Agora acho que está certinho, Gabe. Lobito caiu. Mas o Lobito... Ah, o Lobito caiu. Caiu? Lobito caiu. Acho que eu narrei aqui, inclusive, né? Lobito no 14º. Salve, Marreta, meu querido. Ah, o Marreta aí na área. Cadê o MD Papai? Pô, nossa senhora, que 9 no River. Tem um Ah, o Flipzinho, né? O Fabs dando, acertando 9 do River. O Diza já tinha acertado o top pair no flop, né? Eliminando aí o Diza. Então agora temos
10 competidores, estamos na bolha, hein? Estamos na bolha da mesa final. Ah lá, o Gabriel, confirmação no chat. Eu tô falando, eu sei de tudo, meu querido. Eu sei de tudo que acontece no jogo. Cara, mas nem isso que tem que me contar, porque eu tô encabulado, velho. Você não sabe como que eu descobri? Então, vou te contar como que eu descobri. No break, me dê papai veio, hein? O Posato veio, hein? Tomou... Hã? Arrasta pra cima, arrasta pra cima. Ó, o Maion eliminando... Ah, não, o Maion dobrou o stack do Posato. O Posato tinha rei 6 ali, Maion com um par de valetes, acabou acertando o rei no flop. Acertou o rei no turn, tá batendo rei até agora pro Posato, Gabriel. Dá uma hidratada aqui. Opa, aí a produção deu aula. Agora botou o chip count ali, ó, para todo mundo ver. Atualizadíssimo. Maio, nosso chip leader, o Maio agora ainda tomou uma bet beat, né? Poderia estar em situação ainda mais confortável. Eu diria que o Maio está caminhando bem aí para uma classificação, Gabriel. Exatamente. Porém, tem uma questão. O Maio e o Dambis são do mesmo estado. É verdade. É verdade. Então temos uma disputa direta aí. Temos uma disputa direta entre o Maio e o Dumps. Os dois estão vivos. E eles têm 3,5, 3,5 de diferença na tabela. Então o Maio precisa tirar 3,5 do Dumps. Não apenas entrar no top 4. Precisa fazer 3,5 a mais que o Dumps. Senão o Dumps já elimina automaticamente o Maio, porque os dois representam o mesmo estado. É isso, trazendo essas peculiaridades aqui das pontuações. O MD Papai foi ao in na mesa de baixo ali. Na mesa de cima temos um limpa de pote. Lembrando que estamos na bolha, hein? Estamos exatamente na bolha da premiação, da pontuação, perdão. Os únicos stacks um pouco mais curtos ali na mesa de cima são o Barros e o Posato, mas o Posato está na mão. Na mesa de baixo ali não tem ninguém ali com 11 blinds ou menos, o Dumbs tem 13. Em 3 minutos sobe a temperatura, acho que vai subir a temperatura junto da formação da mesa final e aí vai dar uma apertada na galera, hein, Gabriel? Aí essa galera ali com 12, 13, 14 blinds vai ficar numa situação mais desconfortável ainda. Opa, fichas ali pro Posato. Posato que tá na briga. Ai, cara, a emoção do início ao fim. E o JP Barros deu uma crescida, né? Tá com 10 blinds ali. Acho que eu nem vou falar, nem vou mais citar o stack dele, porque senão ele vai mandar aqui no chat. Ah, Gabriel, para de me zicar. Inclusive, mudaram ele de mesa agora, né? É, o Barros ali... Foi para mesa. Ele estava na de baixo, foi para de verdade, cima. Fez um. Rolou o ajuste ali, né? Para ficar com 5 em cada uma. E na mesa de cima, o Campos veio ao in. Campos veio ao in. Faltando 2 minutinhos para subir o blind. O Dumps veio ao in na mesa de baixo. A wins importantes na bolha, Gabriel. Até porque se tivermos duas eliminações simultâneas, quem tem o menor stack fica na décima posição. Passou. Passou em cima. Passou embaixo. E seguimos a bolha. All-in de novo do Campos. Na mesa de baixo, all-in do Mide Papai. Vamos ver se teremos interessados. Opa, call na mesa de baixo do Dan. Dan e Mide Papai, que são dois jogadores ali... que estão... Cadê? O MD Papai tá zerado, o Dan tá zerado também, né? Então, opa, vai formar a mesa final, porque o Ace Valete do MD Papai foi eliminado pro Rei no River do Dan. Claro, ele acertou o Ace no flop, e o Dan acertou o Rei no River, MD Papai foi o décimo eliminado. Temos formada a nossa mesa final. O MD Papai você já tinha até marcado aqui, né, Gabriel? Acho que você já sabia. Tinha. Acho que você já sabia. Aí, me dê papai, ele já tinha te eliminado na planilha, era um sinal. Era um sinal.
E chegamos na mesa final com a Win do Campos. A Win por cima do Maion. Um par de valetes contra par de dama. Segurando por enquanto. Segura Maion. Diria que o Maion começou a fazer a mala nessa primeira mão da mesa final. Campos eliminado na nona colocação. Ele não pode fazer a mala ainda não, porque o Dambis ainda está vivo. Ah, mas eu diria que ele começa, né? Claro, ele vai ter que trabalhar ali, mas ele está com o stack muito confortável. Ele ali, o Dan, são disparados os chip líderes da mesa final. E temos mais um competidor que deu adeus, né? A possibilidade de se classificar aí. Tinha chances, né? O Campos tinha chances, mas agora, infelizmente, está eliminado. GG para o Campos. O nosso querido Lucas Campos. Linha 14 ali, Gabriel, para você marcar o serrote. Temos um pote entre o Dan, o JP Barros e o JPV. Temos o JPB e o JPV. Gabriel, estão pedindo o seu arroba lá no Instagram, _ Gabe Andrei, se eu não me engano. Eu tô até com medo. Você tá com medo de saber como que eu descobri, né? É isso que você tá com medo. Mano, eu ainda tô, tipo, tentando associar isso, tá ligado? Porque, mano... E, tipo, tu lembra de uma mão que ficou flush... Completou todos o flush draw no turn contra uma Marreta Ana Luísa que, tipo, eu falei, putz, eu vou perguntar o que que cada um tinha. Ela falou agora que era blefe, mas ela falou no WhatsApp no que era flush. Caralho, será que mentiu pra mim, velho? Logo eu? Mentiu. Mentiu, provavelmente. Você vai descobrir aí quando te mandarem no Instagram. E vamos lá, nosso FT aqui. 8 jogadores. Lembrando que Sterry, Luiz Henrique Santos, já carimbou. Aí, ó. A produção botou os nossos Instagrams. Deixa eu ver se eu vou acertar o lado. Errei. Aqui, ó. Tum. Nosso controle motor vai como, né? Mas tá aqui o Instagram do nosso ladinho aqui. Tudo na tela do Barros. JP Barros aí que precisa de uma boa pontuação para chegar no top 4. A galera toda para cima dele quase já caiu, né? Sobra ali o Maion e o Dumbs. Ou seja, o JP Barros conseguindo aí um top 4, talvez um top 5, chega lá, hein? E começa por essa mão aí que passou a win dele, puxou os blinds, deu aquela respirada. A Ana Luísa falou que tinha rei 4 off. Não creio que ela vai aumentar rei 4 off ali. Naquela circunstância. Se tu me fala que tu tem rei Vala, rei 10. Se bem que eu acho que tu teria o segundo pau ali, eu teria o Nuts. Acho que rei Vala seria o Nuts, eu acho. Ah, eu já não lembro desses detalhes. Aí você quer demais da minha memória de ancião aqui. Eu me arrisco a dizer que, tirando o Dan, todos os mesa finalistas têm boas chances de classificação. Até o JG e o JPV Psique, que tem uma pontuação menor ali, o próprio Posato, mas eles ainda têm chances. Além do Fabs, do Barros e, é claro, do Maio e do Dumbs, que são os dois aí com maiores chances, mas só um dos dois vai, né? O que para a tabela de classificação, para a galera que ainda está viva nessa mesa final, é maravilhoso, né, Gabriel? Porque provavelmente são dois jogadores que ficarão dentro do top 4 e um deles vai abrir uma vaga extra, porque um deles não poderá ir, já que os dois representam o mesmo estado, inclusive a mesma faculdade também, né? A mesma universidade. E que hora para o Posato ele ficar sitting out? No meio do FT... Que timing perfeito. Cara do Gabriel. O que pensas agora, Gabriel? Não, eu tipo, tô olhando a tabela aqui, porque isso é verdade. Tipo, se o Maion tá lá
Thumb estiver e os dois estiverem ali, abre mais uma vaga. Abre. Na verdade, nem abre mais uma, né? Um deles perde a vaga, né? Não é que vão cinco, é que um deles cede a vaga. Ó, o Stereo falou que por enquanto tá tendo uma etapa extra com Campos e Ítalo. É verdade, mas é verdade. Tem que atualizar ali, o Campos tem que subir ali na tabela, é verdade. Nossa, nosso matemático aí, Stereo. Luiz F. Torres é porque, porque eu ainda só não atualizei a sequência das coisas. É, até porque tem boas chances de outros passarem essa pontuação, né? O Mylon é quase que irrelevante passar, porque vai abrir uma quinta vaga, que na verdade é uma quarta vaga para o que um dos dois perde a vaga. O JP Barros tem chance de passar, o Fábio tem chance de passar. Querido Fábio. Quer uma notícia boa ou ruim para o Fábio? O Fábio também representa o Acre. É, meu querido. Fábio ali está com a mesa final, com um stack bacana, mas a chance para ele está complicada, porque ele tem que passar o Dumbis e tem que passar o Maion. Galera da UFAC aí, ó. Então, de parabéns, hein? Será que tem pôquer nas matérias eletivas da UFAC, Gabriel? Porque a galera tá mandando super bem. Cara, na UFAC não tem, porém, eu acho que é na USP. Alguma universidade de São Paulo tem. Eu perguntei brincando, mas é claro que a galera tá indo super bem, né? Temos bons representantes aí da UFAC. Cara, confesso que o poker me ajudou em passar na matéria de estatística, né? Meu professor ainda jogava poker, tá ligado? Olha que legal, mano. E, tipo, acabava a aula, tipo, toda segunda-feira tinha um frio. Eu falava, aí, professor, bora? Eu pago a sua entrada, só me dá carona. Só isso, que pegar o Uber, eu falei, nossa, vamos lá. O frisão era 10 conto, tipo, o ADD1, o ADD1 não, o bônus dealer que tinha. E a gente ia, aí... Pegamos, e hoje em dia a gente ainda brinca, ainda a gente joga, a gente se topa nas mesas aqui no estado. Aí, ó, histórias do poker, histórias da vida real. Opa, a Win ali, um super overbet turn do JPV para cima do Dan. Cara, que confusão, né, cara? Tipo, três do Acre ali, disputando uma vaga, cara. É, cara, isso aí. Quem mandou a galera evoluir tanto aí no Acre, tá vendo? Aí agora o Acre tá dominando o pôquer no Jubes, só vai um. Olha lá, ó. O Afifi Rodrigues falou que na UFAC só tem pôquer na hora de furar a aula. Tá vendo? Cuidado, não pode perder matéria, hein, galera. Não pode perder matéria por causa do poker. No break ele olha o Insta, galera. A gente está aqui na transmissão. Se não prejudica... E a minha câmera é pelo celular. Não tem como eu pegar o celular aqui e virar. Mas, tipo, se mandar no WhatsApp, tem como eu ver, porque está aberto o WhatsApp aqui. Ele também não sabe usar Instagram.com no computador. É demais para ele, galera. Daqui a pouco ele olha para vocês aí. Não é questão disso. É porque se eu te falar que eu esqueci minha senha, cara. Gênio da lâmpada. Seguimos com 8 jogadores, o Dumbis e o JP Barros ali com o stack bem apertado. Vai subir a temperatura em 1 minuto, notícia péssima para eles. E o JP Barros ainda será o Big Blind, então se essa mão demorar, ele vai ser o Big e com o Big mais caro. O famoso subiu o Big na minha cabeça. Essas horas o JP tá rezando para acabar a mão. Aí funcionou. Acabou a mão, ele vai pegar o Big um pouco mais barato ali. Qualquer ajuda nessa hora é bem-vinda, né? Qualquer descontinho, por que não, né? Tá ali o JPV Psique dando limp da posição inicial. Vamos ver se o Posato vai se interessar. O São já chegou em fold até o Mayon. Também foldou, deixou ação pro JG. JG, que é nosso querido João Gabriel Trovão, do Maranhão.
Maion tá. Ó, denúncia, Gabriel. Denúncia aí pro Maion, que tá faltando aos treinos de futsal do time para jogar pôquer. Ó. Denúncia aí pro Maion. Mas tem jogado bem, né? Então, assim, tem, tá fazendo bem a parte dele no pôquer. Inclusive, tá aqui tete a tete ali com o Dumbis, tete a tete com o Fabs, para garantir a vaga, representar o Acre na final presencial. O Sterry é do Rio Grande do Sul, né? Da Universidade do Rio Grande do Sul. Santa Maria, o Sérgio falou que era de Santa Maria. É, então, já temos um representante do Sul, vamos ter um representante do Acre. Eu diria que a chance de não ter um representante do Acre é mínima. O Beach Guy, com o secador na mão, não sei nem se o Beach Guy tá atento, porque ele nem jogou, pode ser o representante aí da PUC Paraná, sem ter entrado em campo, hein? E, Caio, a Ana Luísa falou que pediu para olhar o celular, tipo, eu entrei aqui no Insta, eu fui tentar aqui uma das três senhas que eu uso aí, acertou. Entrou, mano, não tem nada no Insta, não tem nada no WhatsApp, é para olhar o que no celular necessariamente? Ah, é porque deve estar naquelas mensagens, quando você não segue a pessoa, tem aquela solicitação de mensagem, você tem que aceitar. Se você não aceitar, não vai para sua caixa de entrada, sabe como é que é? Verdade, tem aqui solicitação. Ah, moleque, para cursos como usar o Instagram, arrasta para cima. Você entende o Excel, né? O resto... Ah, mas mesmo assim, mas não foi ela que mandou mensagem, foi o Daniel que mandou. Tá rolando uma confusão de nomes aí, né? O Daniel, que eu já não... Esse eu não descobri quem é ainda. Esse aqui eu tô investigando. Esse eu estou investigando. Límpido simplesmente Dan, que eu achei que era o Daniel, mas não é ele. Aliás, ele é Daniel, mas não é o Daniel do chat. Simplesmente Dan é o Daniel Souza, que jogou de limpo. O JPV jogou de limpo também, completou ali o seu small blind. E o Posato deu mesa. Flop para três jogadores, rei 6 e 4. Rainbow, mais conhecido como uma de cada naipe. Posato saiu apostando ali. O Johnny Saori falou, né, que tipo, vê a possibilidade de dois torneios consecutivos em cada dia. Cara, dois torneios consecutivos em cada dia é pesado. Até porque, tipo, acho que a maioria de vocês tem faculdade, tem trabalho, tem tudo mais. Então, tipo, se um torneio já é difícil para vocês jogarem, imagine dois no mesmo dia. Então, puxado, tipo, né? É complicado. É puxado. Mas aí a coisa para Gabriel, produção e companhia. Eu, tipo, estou estudando algumas possibilidades aí para diminuir um pouco essa variância. Estou estudando algumas possibilidades. Porém, não depende só de mim. Simplesmente Dan veio de limpo, estava muito agressivo ali no começo do torneio, agora jogando de forma mais passiva, o Daniel Souza. Ele e que... Ana Luísa... Pode falar, pode comentar aí. Ah, eu só ia dizer que ele representa o Amapá. Quem representa o Amapá? O Daniel. A Unifap. Ah, achei. Ah, o Simplesmente Dan? Uhum. Que não é o Daniel do chat, né? Daniel do chat, eu ainda não descobri quem é. Esse aí, eu ainda estou aqui no intensivo, mas eu simplesmente dando. Daniel Souza, representando o Amapá aí, ele que não tinha conseguido nenhuma pontuação nas outras etapas, e hoje está aí fazendo a mesma final, fazendo um jogo mais consistente. Não tem chances matemáticas de se classificar, mas está aí, botando seu poker para a galera.
a win ali do Dumbs. Nessas horas o Maion tá torcendo pro Call, tá torcendo pro Fold. O que será que o Maion tá pensando? Call e tem o JPV que foldou. A win Call, a Ezidama contra a Rei Valete. O Dumbs precisando de um Rei ou Valete para seguir vivo. E não bateu o Dumbs eliminado. Eu diria que agora o Maion começa a fazer as malas. Ele não está garantido, porque o Dumbs agora vai somar sua pontuação, vai passar da casa dos 20 pontos, e o Maion tem 13 pontos. Eu acho que o Maion vai precisar ficar no top 2. Ih, rapaz, não é tão fácil para o Maion, não. Enquanto o Gabriel atualiza lá, a gente vende ação aqui, e o Maion roubou os blinds. Tá certa a pontuação do Dumbs? Tá. Então, se... Olha que parada, Gabriel. Se o Maion ficar em terceiro... Pode dar essa informação ou você quer guardar a informação? Você pode dar ou quer... Não, se ele ficar em terceiro, não, olha aí, ó. Calma, eu ia falar que se ele ficar em terceiro, ele não garante a vaga. Só que você não sabia se podia dar esse spoiler... Mas o Luizito... Eu entendi que se ele ficasse em terceiro, ele passaria, tá ligado? Eu falei que não. Se ele ficar em terceiro, ele não se classifica. Ele precisa de um top 2. Eu achei que a situação dele seria mais fácil, mas o Dumbs está com a pontuação muito grande aí, fazendo a sua... Cara, o Dumbs fez a sua quarta mesa final. 4 de 5. O jogador mais regular desses Jubes, com certeza, é o Dumbs. Antônio Barbosa, representando a UFAC. Ó, JP Barros aí, com 3 big blinds, check, check, perdeu. Realmente, Caio, realmente, o Luizito, o Luiz F. Torres, da Twitch, da CBDU aí, ele falou que realmente o segundo lugar não importa pro Maion. Ah, é verdade, né? Nem o segundo, é verdade. Porque ele perderia por 3 décimos. Nosso matemático Luiz Henrique Santos. Deve fazer engenharia. Estatística. Ih, caiu. Tum. Enquanto isso, vamos... Opa, temos tribete do JG para cima do Maion. Engenharia civil, tá vendo? Por isso que eu jogo poker profissionalmente, porque a leitura tá em dia. Obrigado pelo suporte aí, Luiz. Eu também fiz engenharia, mas amava matemática. Mas aqui contar no olho, no meio da planilha, com 150 resultados, é mais difícil. Vamos lá, um pote importante aqui para o JG, que tribetou pré-flop. Maio apostando esse turn. Nossa, o JG sobrou com 5 blinds ali. Vamos ver como é que vai ser esse river aí, dama de ouros no river. Teoricamente não muda muita coisa, né? Exceto esse cenário de Ace Dama contra Ace Rei, que o Ace Dama passa a ganhar. Caio Tijolo tem cada leitura acurada. Pois é, rapaz, vai vendo. Em alguma coisa a gente tem que fazer bem. Foi pro tanque ali para tomar a sua decisão o Maion. Maion Lisboa. Voltei, Caio. O nome de celebridade. Mas ela realmente está importante. Meu celular está superaquecendo. Ah. Tá. O Ninja sabe de tudo. O Ninja só não sabia quem era a Luísa, que eu descobri. Ah, JG foi ao in. Não. É. Essa Ed Han aqui falou que não é Ana Luísa, porque eu mandei mensagem aqui no WhatsApp para Ana Luísa Perquetu na Twitch. Vou perguntar de novo. Ela falou que não. Alguém defendendo ou se passando por ela, né? Porque falou até o que tinha nas mãos ali, ó. Na mão contra não sei quem, eu tinha rei 4. Na mão contra não sei quê. E porque, tipo, por mais que ela seja uma jogadora agressiva, de fato, eu acho que ela não ia abrir rei 4, tá ligado? Tipo, eu tenho um print aqui da mão que ela jogou contra uma reta. Então, tipo... Eu acho que é o namorado da Ana Luísa. Ah,
Agora tu quer me encabular. O intervalo, cadê o intervalinho? O intervalinho vai subir agora? Depois, Gabriel tá doido para saber as informações precisas aqui em off. Temos um pote importante ali, um pote grande já entre o Dan e o JG. O Dan acabou fazendo uma aposta pequena no turn e menor ainda no river, vai diminuindo, né? Ele é inversamente proporcional. O JG foi all-in no river. Vamos ver se, como é que o Dan vai reagir. O river que traz a possibilidade de sequência e de flush. Foldou o pote para o JG. Teremos um intervalinho rápido de 5 minutos. Não saia daí, só pega aquela água, aquele cafezinho, aquele suco e volta para cá para a transmissão que a gente já está de volta. Estamos de volta aqui na Twitch da CBDU para todo mundo.
trazendo o Poker no Jubes 2022. Estamos no último torneio classificatório para o Final Four em Goiânia. Final Four é muito bonito, né, Gabriel? E o Gabriel viu aqui meus dotes de investigador aqui no break. Seguimos com 7 jogadores, falta um minutinho ali para retornar ao torneio. Enquanto isso, eu vou dar uma passada aqui na pontuação. O Stereo segue líder, o Dumbis em segundo lugar, o Beach Guy segue em terceiro e o Ítalo segue em quarto. Lembrando que ainda temos 7 jogadores para pontuar hoje, que são os 7 jogadores remanescentes da nossa mesa final, enquanto voltou a ação na mesa final. Menos de um minuto para subir o blind. Exatamente. Cara, tipo... O Gabriel tá de cara até agora. Não, tipo, faz sentido, tá ligado? Mas eu tô dando foco agora aqui, tipo, na mesa final, que, tipo, tá uma confusão, tá ligado? Tipo, tá complicado. Ó, lá na terça-feira a gente já falava que ia ser ponto a ponto. Que ia ser na última carta do sábado. E eu acho que vai ser assim. O Posato, coitado, tá brigando contra a internet ali. A Windows Fábios acabou passando. Subiu a temperatura. O Barros vai ter ali só o troco do pão agora, coitado. JP Barros com o troco do pão. Eu acho que se ele for o próximo eliminado, ele dá adeus ao top 4. A não ser que o top 3 ali fique repleto de jogadores do Acre, porque ainda tem o Fábio, né? O Fábio ainda pode brigar, porque o Fábio tem 7 pontos. Pode... Ele não passa o Dumbis, né? O Fábio não passa o Dumbis, então o Fábio, infelizmente, não tem chance de classificar. Ele não consegue passar o Dumbis. Ele chegaria a 17 pontos e o Dumbis já conquistou 21,7. O Dumbis fez 4 mesas finais em 5 torneios jogados. Assim, uma constância absurda para o nosso querido Antônio Barbosa. Porém, se o Fábio ficar em segundo, o Maion tiver em terceiro, cravar. Abre duas vagas ali, porque vão ficar os 3 do Acre, e só um vai. Então abre duas possibilidades. É verdade. Qual que é a próxima pontuação? É 5,6, né? 5,6. Bota ali no JP Barros para a gente simular. Aqui a gente gosta de simulações ao vivo. Bota 5,6 no Barros. Ele precisa passar o Ítalo e o Beach Guy, né? É gesso. Se o JP Barros for o próximo eliminado, é gesso para ele. Pode ser agora, que é tipo o Posato tá de all-in. Tipo, se algum desses dois pagarem o Posato for eliminado, ele passa. Então ele tá rezando. Barros agora rezando pelo JG. Valete no flop, só o Ai salva o Posato. Não veio. E boa notícia, inclusive pode ser... Ah, não, eu ia falar que pode ser que passe o vídeo por ele. Não vai passar. Então Posato foi nosso 7º colocado. Mais um jogador aí que deu... Adeus a chance de ir para o Final Four. Guilherme Pimentel, o Posato. É, as chances do Barros vão aparecendo. Vamos ver. Ele com 0,57 blinds para trás. Vamos ver se ele vai embarcar esse trem fantasma aí. E foi, hein? Nossa! Que azar! Ai, que dor! Flop para o JG. Aquele full house instantâneo, eliminando JP Barros na 6ª posição. Vamos ver se ele tem chance, hein? Tem chances. JP Barros tem chances de classificação. Precisa assumir aí calculador e secador. Eu acho que pro JP Barros, melhor coisa do mundo é o top 3 ficar. O Dan, que não tem chance de classificação. O Maio e o Fabs, que são dois representantes do Acre. E secar o JG e o JPV. Porque o JG e o JPV podem passar o JP Barros, hein? Não é difícil pro JP Barros se classificar. Nosso atual Final Four do último Jubes, brigando... Por um back-to-back Final Four aí, hein?
acabou dando azar de encontrar as asas na última mão, mas faz parte. Eu estava com o stack bem curto. Vamos fazer simulação, Gabriel. Se o JG... Deixa eu só atualizar ali a outra tabela, que eu estou atualizando a principal e estou esquecendo da etapa 5 ali. Atualiza. Ah, é, tem a do... Mas essa é de boa, falta só o sexto aí para você atualizar. Também, 4 já caíram. E eu acho que eu dei a pontuação errada pro JP. E então, vamos ver se é gesso. São 6 pontos para ele, né? Você colocou 7, né? Exato. São 6 pontos para o Barros. Enquanto Nossa, você isso aí, o Maion vai jogar na mão contra o JPV. Meu PS deslogou sozinho aqui, cara. E eu, tipo, tô com... aberto aqui. Deixa eu ver aqui. Sétimo, sexto, JP Barros. É, o JP vai para 13.7. Ele não passa o BitGuy, passa o Ítalo, né? Ele passa o Ítalo, então sim, ele continua com chances. Ele está em quarto na pontuação geral. Lembrando que o Dan, o Maion e o Fabs não podem tirar a vaga dele, porque o Maion e o Fabs brigam contra o Dumps para representar o Acre. O Dan não tem chance de classificação matemática. Os únicos que têm chance de tomar a vaga do JP Barros são o JG e o JPV. É a briga dos Jotas. Os três Jotas brigando por uma vaga. E sabe o que é interessante? Diga. É que o JP Barros tem 13,7. O Fabs não pode pular esse pay jump. Não, o Fabs é irrelevante para ele. Porque o Fabs é do não. Acre. Exata. O Fabs é do Acre. É verdade. Só quem passa o JP Barros são o JG e o JPV. Só esses dois. Os outros não fazem a menor diferença para o JP Barros. Aí precisa ver se, por exemplo, se eles forem os dois próximos eliminados, se tem chance do JP ainda ficar na frente dos dois. Faz a simulação aí. Mas... Ih, rapaz, olha o potássio. Olha o potássio. Olha a simulação. Olha a simulação. Isso é o segundo lugar? É. Então o JP... Não, a gente não vai falar. A gente não vai falar. E vê o de baixo. É igual, né? Eles têm a mesma pontuação. Igual. Tem. Igual. Nossa, então o JP Barros precisa secar. Daqui a pouco a gente passa essas simulações, porque olha o pote que está acontecendo. É rapaz, o quê? Ah, foi open, 3-bet, click for bet, 5-bet, call, chove, enfim, todo mundo foldou no final e pote pro Dan. E pote pro Dan. Será que o JP Barros está fazendo contas? Será que o JG está fazendo contas? Será que o JP... V tá fazendo contas. O Dan tá tranquilão, né? O Dan tá ali, só se divertindo. O Maion e o Fábio estão numa situação dificílima, porque eles precisam passar o Dumbs, que é o representante do Acre, que já está ali com a pontuação bem alta. E aí, Gabriel, vai passar a informação pra galera ou não vai? Cara... Eu tô com medo de falar e o JP chegar e falar, pô, Gabriel, tu me zicou e tal. Tudo. Não, mas aqui, cara, a galera quer atualizações. A galera quer atualizações. Eu acho que você pode passar. Olha, o JGTR e o JPV tem 5,2. A mesma pontuação, exato. Tem que ficar em segundo pra cima pra passar o JP. E se eles passam... Tipo, se ficar em segundo lugar um dos dois, eles passam por um décimo. Exato. Um décimo. Então, vamos traduzir aqui para a galera. Para o JG se classificar, ele tem que ficar em segundo e o JPV não pode ser o primeiro. Para o JPV se classificar, ele tem que ficar em segundo e o JG não pode ficar em primeiro. Evidente, qualquer um dos dois que ficar em primeiro vai estar classificado. Para o JP Barros se classificar, que já está eliminado dessa mesa final, ele precisa que nem o JG e nem o JPV fiquem no top 2, que sejam terceiro, quarto ou quinto, todos os dois.
Então, essa é a situação dos Jotas. Do JP, do JV, do JJ, do JG, do J... um monte de Jota brigando por uma vaga. E tem a situação da galera do Acre, né, que também briga por uma vaga, o Dumbs, o Maion e o Fabs. Ah, o Fabs já está eliminado, né? O Fabs, mesmo se cravar, infelizmente, o Fabs não alcança a pontuação do Dumbs. Então, é um duelo direto entre Dumbs e Maion. Maion Lisboa. E será que o Dumbs e o JP, tipo, estão ali trocando mensagem? Cara, tu seca de um lado, eu seco de outro. Que, tipo, a gente tem que secar muitos jogadores. Pois é, pois é. E assim, o Fabs e o Dan vão ser divisores de água aí nessa mesa final. Porque são dois jogadores que não têm mais chance de classificação e estão ali vivos ainda, né? Então, e o Dan com bastante ficha, inclusive, nosso segundo maior stack, o JG, o chip leader. Faz a simulação, Gabriel, do Maion aí. Quanto que qual posição ele precisa chegar para passar o Dumbs? Só o décimo. Só o primeiro, só o primeiro, né? Primeiro. Então o Maion precisa cravar. O segundo para ele também não serve. O Dumbs aí zicando o Maion só cravando. O JG cravando ou em segundo. E o JPV Psique cravando ou em segundo. É claro, se o JPV ficar em segundo, o JG ficar em primeiro, ele não consegue a vaga. Se o JG ficar em segundo, o JPV ficar em primeiro, ele não consegue a vaga, ou seja, ele tem que ficar em segundo e o seu J rival direto não ficar em primeiro. Ou, claro, ficar em primeiro, né? Quando eu digo segundo, é pelo menos segundo. O Maion só interessa a cravada. O Dan e o Fabs estão completando tabela por enquanto, mas serão peças importantíssimas nessa mesa final, hein? Exatamente. Ou simplesmente Dan ali que... é o que não tá brigando por nada, tá dando trabalho para todo mundo. E o Bit Guy pode ser que já esteja classificado, hein? O Bit Guy pode ser que já esteja classificado. Não classificado, né? Pode ser que se classifique sem jogar. Pode ser que o Bit Guy se classifique sem jogar, hein? Ele só é passado pelo primeiro lugar do JG ou do JPV, hein? O Bit Guy, sem jogar essa etapa, esse quinto torneio, pode ir para o Final Four. Representando o PUC Paraná. Eu não sei se é Thomas ou se é Tomás. Deve ser Thomas, né? Thomas Koenig, o The Bit Guy. Rapaz, temos aí ao indo Fabs. Temos dois calls. Top pair para o Simplesmente Dan, só o 8 salvo o Fabs, não veio, e o Fabs deixa a nossa competição em quinto lugar, somou alguns pontos, mas não foi suficiente para chegar no top 4, e de qualquer forma ele precisaria passar os seus rivais do mesmo estado. Parabéns aí para o Fabs, não conseguiu a vaga no Final Four, mas o Fabiano Filho fez um bom torneio hoje, também fez uma mesa final na terça-feira. Não tá não, Luiz, não tá não, eu acho, ou tá, pode ser que o Bit Guy já esteja realmente, acho que o Bit Guy já tá lá, velho, porque se o JPV ou o JG passarem ele, eles passam o JP Barros também, então o Bit Guy cai pra quarto e o Barros pra quinto, então o Bit Guy já tá lá, é verdade, o Bit Guy já tá lá, Luiz, nosso engenheiro aí, ó, Gabriel está fazendo as simulações ali, está atualizando também o Fabs. Quatro jogadores restando. É, rapaz, o JG precisa ficar em segundo e eliminar o JPV. O JG está forte, hein? O JG está sendo secado pelo JP Barros. Nossa, cara, sabe o que me lembrou agora, Caio? Sabe o que me lembrou agora? O Acre, acho que é o Unicamp de um Jubes, que, cara, era uma negada da Unicamp, tá ligado? Concorrendo, tipo, a uma vaga. Era Eros, Dricas, tinha mais gente. Eros, né? Dricas, cara, eu vou ter que baixar de novo o... Calma que eu vou entrar aqui. Chama mais gente da Unicamp.
Unicamp é atual campeão do Jubes, né? Unicamp, Dodricas, atual campeão do Jubes, foi o último campeão. Está segurando o troféu, mas não será bicampeão, porque não estará no nosso Final Four desse Jubes Goiânia 2022. É, rapaz, tá duro esse final, hein? Alguém vai ficar de fora por décimo aí, Gabriel. Pode ter certeza. O Hector. É alguma coisa. Bons jogadores, representando o mesmo estado, a mesma universidade. E lembro que nesse Jubes teve 135 jogadores inscritos. Era uma loucura. Esse foi aquele tubetinho, tá ligado? Tubetinho da mão. Ah, mas turbetinha, eu particularmente gosto muito, né? Especialidade da casa. Adoro a turbetinha, um raipinho. Me sinto muito confortável. E o Ed Han falou que se a gente se encontrasse no Sandemílio... Cara, ainda não jogo o Sandemílio, mano. Sandemílio ainda não tá no meu patamar. Tá jogando caro o Ed Han, né? Tá jogando caro. Acre, forte demais, né, Marreta? Forte demais. Marreta aí que chegou perto também, né? O Marreta, agora, por exemplo, ele tá a 7 décimos do quarto colocado. Então, foi por um detalhe aí que o Marreta também não conseguiu essa vaga. O JPV vende all-in e o JP Barros zica ele. Não funcionou porque passou all-in, não teve call. Final tenso, Gabriel, final tenso. Mas, tenso por duas vagas, né? Porque temos dois carimbados. Stereo Luiz Henrique Santos, representando a UFSM. E o The Beach Guy, Thomas Koenig, representando o PUC Paraná. Dois Final Four já garantidos. Aí, uma vaga está entre Dumps e entre o nosso querido Mayon. E a outra vaga está entre JP Barros, JG e JPV Psique. Temos duas vagas em aberto, uma com dois concorrentes, uma com três concorrentes. Por que isso acontece? Porque só pode um representante por estado, e o Mayon é do mesmo estado do Dumbs, que está lá no topo da tabela, em segundo lugar na pontuação geral, só atrás do Stere. Opa! Check raise do Dan... para cima do Maio. O Maio que está curto ali. Essa hora o Dumbs vai empurrando. Doido para a eliminação do Maio, para garantir a sua vaga. Será que o Dumbs já está fazendo as malas? Vendo aí o Maio com 5 blinds. Será que o Dumbs está fazendo as malas? O Antônio Barbosa representando a UFAC. Bom, se ele tem flush draw, já teria dado call. Se tem a dama, já teria dado call. Será que tá pensando ali com uma broquita e ou um nover com o kicker mediano ali? Pode ser um 8-8, um 10-10. Eu não vi, não lembro da ação pré-flop, tava de olho na nossa tabela, foldou. Mas eu acho que 10-10, pelo stack que eu tenho, parabéns se tiver a dama, cara, porque... Putz, vai ficar irrelevante, tá ligado? Se eu perder os 3,5 blinds, então... E enquanto o Dumbs está secando o Mayon, o JP Barros quer que o Mayon fique vivo, porque a eliminação do Mayon é um péssimo sinal para ele, porque sobram dois competidores diretos ali pela vaga dele, que é o JG e o JPV Psique. E o Mayon, ele vem de raise de 3x e CBTou 3,5 ali. Ah, então poderia ser muito mais do que só as partes fortes do range, né? Ó, o Ed Han vem com aquela piadinha de chat que fizeram... Quando lançaram essa piada, eu já tinha um curso de piada pronto. Porque quer vir pra cima de mim essa, né? O Gabriel não entendeu até agora. Não, eu porque tava tentando procurar a piada aqui, mas manda um salve, Gabriel.
Não, que eu já entendi também. Já entendi também. Ai, Gabriel, é bom demais. Olha o Maio no Small Blind. Será que vende a Win o Maio? Cara, meu sonho é pegar o Caio nessas piadinhas na live dele, cara. Meu sonho. Pô, eu tenho umas piadas. Depois você vê um vídeo lá que eu fiz com o Poker com Falinha, velho. Pois eu vou ver, vou ver. Vou te mandar até o link. Esse aqui, filho, é bom demais. É o demais. Do Ronaldo, né? É. Só parada boa. E temos uma win aí do Maio. O JGTR, pode pagar. João Gabriel Trovão, representando o Maranhão. E pagou, hein? Par de damas contra rei. Nossa, pensou pra pagar com esse rei valete? Três blinds, valete no flop, não ajuda. Precisava de um rei ou de outro valete. E o Maion dobra seu stack. E o Dumbis já agora tirou uma camisa da mala. Já tava com a mala pronta, devolveu uma camisa pro armário. Calma, ainda falta. Já tava fechada a mala, Gabriel. Já tava fechada. Agora ele abriu e tirou uma camisa. Se o Maion dobrar de novo, ele tira uma bermuda. Lembrando que o Maio precisa ficar em primeiro, né? A situação não é tão fácil. Subiu a temperatura, subiram os blinds, os stacks vão apertando. Notícia ruim para o Maio, notícia ruim para o JPV Psic, ou Physic, né, na verdade. Valeu, galera. Foi uma honra jogar com essa galera boa. Gélicos, acho que ainda estão na disputa. E até o próximo Jubis. Valeu, meu querido Marreta. Obrigado demais aí pela sua participação e pela sua presença no chat. Grande Marreta. Exatamente, valeu Marreta. E, tipo, em setembro tem um jubizão. É bom participar porque passam oito. Tem chance, Marreta, tem chance. Novidade nova, né? Como diria um grande amigo. Lançamento, novidade nova. Oito na final presencial. Será o Final Eight. Aí aumenta a chance da galera, hein, Gabriel? Aí, e aumenta a resenha também, né? Oito lá em Brasília, vai ser uma uva, hein? Vai ser uma resenha, um trabalho dobrado. Se bem que o pessoal do poker não dá tanto trabalho, Caio. Até hoje, né? Eu ia falar, você não tá na live que a gente tá, né, Gabriel? Você não tá na mesma live que a gente. É porque aconteceu uma parada que eu literalmente não sabia como fazer, tá ligado? Ela vai mandar mensagem pro Sérgio. Até hoje. Não, né? Mas isso aí foi o de menos. Vão ser oito, Barros. Vão ser oito em Brasília. Vão ser oito. Novidade. Uai, né? Mas lembre-se que em Brasília, no final do ano, o jogador tem que encarcar com a passagem. Ou o jogador, ou a instituição, ou a federação. No caso, ele foi pro Jubis Brasília, sabe como é que funciona. Exatamente. O JP que tava na reunião quando o Sérgio anunciou isso. Tava grindando na hora, jogando umas telinhas com a reuniãozinha de canto. Tava que nem a aula EAD. É. Online. Isso aí. E não cai ninguém, o Maio ficou ali com quatro blinds, JPV puxou fichas importantes. O JG, que tinha quase o triplo do stack do JPV, já tá próximo ali, hein, Gabriel? Essa briga vai ser boa demais. E o JP Barros de fora secando, né? Só zicando ali para ver se um deles cai. Ele precisa que um caia em quarto e um caia em terceiro. Então, os próximos dois eliminados para o JP Barros ir para Goiânia precisam ser JG e JPV. Ah, o JP agora é Team simplesmente Dan. Team Dan total. Team Dan total. Torcendo aí pro Dan passar o rodo, passar o carreto, eliminar os dois e ele carimbar sua vaga para Goiânia. Já foi para Brasília, né? Tá doido para ir para Goiânia. Vamos ver como é que... Opa, o Alck pro Dan. O Dan aí, nosso atual chip leader. Subida de temperatura daqui a 6 minutos. 6 minutinhos, os blinds sobem de 500 mil para 600, 1.200. O JPV limpou. O Maion com apenas 3 big blinds para trás, deu mesa ali no big. E o Dan tinha completado já o small, então temos pote para 3 jogadores. Pote crucial para o Maion.
e para quem está ali na disputa com ele, que é o Dumbs, né? Dumbs aqui de camarote. Será que o Dumbs está na live, está assistindo? Ah, o JP comentou, espero que o Daniel, tipo, elimine todo mundo, porém tá difícil. Que homem de pouca fé. Mas tem uma ordem específica, né? Porque, por exemplo, ele tem que deixar o Maion pra ser eliminado por último, né? É, ele não, se o Daniel eliminar o Maion antes dos outros dois, pro JP Barros já é gesso. Porque aí vão sobrar três competidores. E pelo andar da carruagem, realmente... É. Já, assim, né? Já é o Small Blind. E os outros dois não vão ser burros o suficiente e não esperar. Pois de, é. De fazer uma play até o outro cair, né? Então... É. É nessas situações que quero ver quando vem um as e par de as para um, par de rei para outro, né? Aí eu quero ver se os caras vão pensar duas vezes antes de apostar todas as fichas no pré-flop. Enquanto isso, o Maia vai foldando, deixando a galera jogar ali de forma bem, bem para trás, né? Porque ninguém quer cair antes do Maio. Vamos ver. Fala, Gabriel. Você ia falar do James, que colou ali no chat. Boa noite, James. James colou aí no chat. E o... James, a gente tem um com a mala já totalmente fechada e o outro tá com o zip pela metade, querendo fechar a mala. É, tem dois, né? O... Já tá o sentado em cima, né? Pra apertar ela. Já tá empurrando as camisas lá pra dentro. O Stary e o BitGuy, né? Tem dois já carimbados. E aí, foi a Will Maion. Ace 4 contra Valete 7 do Dan. Precisa de um Valete, precisa deu, de um 7. Não deu veio, o Maion dobrou, hein? Dobrou de 1,5 para 3. Seguiu vivo, mas já passou o small. É muito duro você jogar com 3, 4 blinds, né? Porque o blind passa por você, você não tem fluxo, você não consegue foldar as mãos, é muito complicado. E olha o embate entre o JG e o JPV. Teve o raise, teve o call. Será? Existe um mundo que eles... Ah, foldou. Será que existe um mundo que eles se batem aí nesse pós-flop e vão para o chão, deixando o Maio ainda pular para o terceiro lugar? Repito que para o Maio não é suficiente, né? O Maio só a cravada interessa, mas influencia muito para o JP Barros, que está aí de fora torcendo. Veio ao in, vamos ver agora o Maio. Teve um clique ali do JG. 8 e 9 contra Rei Dama. Rei na tampa, só o rei, só o 8 ou 9. Eliminado o Maio na quarta colocação. E elimina o JB junto, né? Elimina o JP Barro junto e carimba o Dumbs. O Dumbs é o terceiro. Não é o terceiro em pontuação, mas foi o terceiro a carimbar sua vaga. O Dumbs está carimbado para Goiânia e o JP Barros deu adeus à competição. Agora, a última vaga fica entre JG e JPV. Vamos ver qual dos Jotas que vai para Goiânia, se vai ser o João Gabriel Trovão ou o João Paulo Vasconcelos. Opa, o Incol ali, 10 e 3 contra 10 e 8, dominando. Full House para o Dan, eliminando o JPV na terceira colocação e carimbando a vaga do João Gabriel Trovão, o JG Tro do Maranhão. Teremos um representante do Maranhão no Final Four em Goiânia. Mas teremos o heads up aqui, teremos o nosso heads up, o nosso mano a mano final, apenas a título de preencher tabela, porque já temos os nossos 4 classificados. É, rapaz, foi até quase a última carta, hein, Gabriel? Meu amigo. Que runada o JG teve hoje, hein, cara? JG carimbou. Outra pessoa também que runou foi o The Beat Guy, cara, não tem como. Esse aí não precisou nem fazer esforço, né? Ficou em casa tomando suco. O JG precisa da vitória, vitória, vitória? Não. Não. Se ele ficar, em segundo, ele já passa o Barros. E ele vai para quinto na pontuação geral, mas tem dois do Acre no top 4. Então um do Acre sai. Então dá logo a unha aí.
Ah, tem o ego ali, né? Tem aquela inflamada de ego com você cravando o torneio, né? Pô, imagina, carimbar a vaga no último dia e cravando o torneio. Acho que o JG tá atrás disso, né? Eu já teria dado a win, já estaria fazendo a mala. Tô nem aí. Tá perdendo tempo aí, pô. Já podia estar lá passando a camiseta, separando aquela cueca que já tem a freada pra não ir. Pra não passar vergonha, né? Daí, então vou dar aqui, repetir os parabéns aqui para Luiz Henrique Santos, da UFSM, Dumbs, Antônio Barbosa, da UFAC, The Beach Guy, Thomas Koenig, PUC Paraná. Olha o Dumbs aí, no chat aí. Aí, chegou, Dumbs, estava falando de você agora, garantiu a vaga. E o quarto foi o JG, o João Gabriel Trovão, representando a UFMA. Então temos aí os quatro carimbados para a Goiânia, para o Final Four. No, eu ia falar encontro vocês lá, mas quem encontra vocês lá, ó, é o Mr. Excel. Eu fico daqui, mas será um prazer narrar esse Final Four aí de altíssimo nível. Muita gente ficou tão perto ali, o JP Barros, por muito pouco. O Maion, né, que conseguiu pontuação de top 4, mas não foi porque não conseguiu ter a maior pontuação do Acre, ser representante do Acre. O Fábio, a mesma coisa, ficou ali tão perto, mas também representava o Acre. O Ítalo também chegou perto, o Campos, a Ana Luísa, que não jogou a última, o Lobito, o Marreta, o JPV, Posato, o Lucas Pietro e Braga ficaram ali do 15º colocado para cima. Foi duro. Mas no top 3 final ali, carimbaram a última vaga. E eles seguem jogando um heads upzinho. Opa, top pair ali pro JG no River. Puxou o pote e virou o jogo, hein? JG agora chip leader. Será que ele instalou umazinha? Abriu um drink agora, Gabriel, para comemorar? Ah, eu tinha tomado... Acho que quando o Palmeiras foi campeão, acho que da Libertadores, um cara aqui da minha cidade, tipo, fanático, abriu a Heineken, tipo, se molhou todinho, eu teria feito a mesma coisa. E como o Sérgio falou, já tinha dado a win, vamos embora, vamos curtir, cara. Estarei lá. É isso. Tem que comemorar. Principalmente ali o JG, que foi o último a carimbar sua vaga. O Stereo já estava tranquilo, o Dumbs nem tão tranquilo assim. E o BitGuy nem sabe o que está acontecendo, só sabe que vai chegar a notícia lá, ó. Você não apareceu hoje, mas você vai para Goiânia. Realmente, o The BitGuy, ele eu fui conferir para ver se ele estava sem internet, e ele realmente está... Ou ele está sem internet ou roubaram o celular dele. Porque a mensagem não chegou para ele. Não chegou a mensagem para ele. Sabe o que é isso? Bebeu até 8 da manhã, ficou de ressaca, descarregou o celular, está lá agora de porre. Pode filmar que não vai ser isso. Mas carimbou, hein? Carimbou a vaga sem jogar. Esse aí é o mestre, né? The Beach Guy, carimba a vaga sem jogar. É ele que joga por time também, ô Gabriel? Não, ele era jogador do Forbet. Ele era da turma White. Então, tipo, é a turma que já entra no low. Tá entrando ali no low, de fato. Bem mais pesado. Porém, tipo, muita resenha. Às vezes esquece de grindar. Muita resenha e pouca tela, né? Exatamente, o time acaba aguardando. Não, e quando eu for viajar, eu já tenho que comunicar, porque senão os caras me descem de reta, tipo, de forma do nada. Tipo assim, ah, tu não tá grindando, vou te diminuir de reta. E eu não quero descer de reta no meio do scoop. E falaram que eu pareço o Drake é quase careca. É, qualquer pessoa que tem barba no mundo parece comigo, né? Segundo o pessoal que cola lá na minha live. O Gabriel tem um pouquinho de barba. O cara, Sérgio, fica me zoando, velho. Era quem? Era o Biscoito que tava aí ontem falando que... Não, foi o Salsa. Foi o Salsa, né? Fazer as pazes com o barbeiro. Cara, e tipo, eu acho que eu não vou cortar o cabelo, tá ligado? Eu acho que eu vou com o cabelo grande pro Jubis, porque, cara, não dá, velho. É promessa? Não. É pra esconder a cara mesmo. Ó, esse ano não tem máscara aí, Gabriel.
Esse ano não tem máscara aí. Tem esse também. Não, e tipo, detalhe, eu tô combinando de viajar em novembro. E, cara, mesmo ali no BSOP eu vou tacar uma máscara, porque o tanto de tel que eu dou, que a veia fica tufando aqui, ó. Que isso. Quando tá passando leve. Jogador novato de live. Estaremos lá no Millions. Estaremos lá em novembro, no ápice do poker brasileiro, né? Opa, potaço ali, ó. A gente fica de resenha. Eles vão jogando esse heads up aí pra cumprir tabela. E potaço aí, o Dan vira o jogo novamente. Mais uma mão ali. Teve um raise para dois, um mini raise, né? Check, check, flop. O JG aposta o turn, que traz um 3 de copas. Fold, potezinho pro JG. Enquanto tá no heads up mais calmo, para quem gosta de futebol e placar, tempo real, 2-1 Palmeiras pela Copa do Brasil contra o Juazeirense. Virou, porque começou perdendo, hein? Começou perdendo. 2-1. Um gol do Breno Lopes, um gol do Scarpa. Vamos botar o Scarpa pra jogar nesse jogo é crueldade. Deixa o cara descansar um pouco. É, o Palmeiras poupou bastante gente, né? Pelo que eu tô vendo aqui agora. Flamengo e quem amanhã? Oi? Altos do Piauí. Você perguntou o Flamengo? É. Flamengo e Altos pela Copa do Brasil só passa no sitezinho azul. Mas amanhã? Amanhã. 6 horas, eu acho. Ué, no domingo não era Brasileirão? Mudou tudo agora. É porque esse jogo não é Brasileirão, né? Esse jogo é Copa do Brasil. Amanhã passa pra... Sim, mas é porque essa rodada do Brasileirão era Flamengo e Palmeiras. O jogo foi adiado, foi antecipado. Flamengo e Palmeiras. Já jogaram, foi aquele 0-0 no Maracanã. Então já foi antecipado para conseguir jogar a Copa do Brasil. Aí jogou hoje, Palmeiras, tá, não sei se está jogando ou se já acabou, Palmeiras Juazeirense, que está 2-1. E amanhã, Flamengo e Altos só passa no... aquele site azul que termina com Zon. Que é parceiro da Twitch, né? Pode até falar, mas porque é parceiro da Twitch. Mas é isso. Entendi. Porque faz uns 52 anos que eu não assisto o Flamengo, velho. O que, Sérgio? É o que? Da Amazon Prime. Pode falar, porque... tá tranquilo. Parceiro da Twitch, não pode falar, os concorrentes. É da Amazon Prime Video. A Amazon Prime comprou a Copa do Brasil. Aí tem alguns jogos que passam no Premier, tipo esse hoje do Palmeiras. Eu aproveito que tá online, eu tenho uma crítica. Tem alguns filmes do Prime Video que, mesmo que você tendo acesso, ainda tem que comprar pra ver, né? Tem que alugar. Ah, é? É. É, realmente, cara, é surreal, pô. É mesmo? Então você tem que, tipo assim... Embora que a gente aqui com o Prime Game, a gente não pode reclamar muito não, né? Porque é R$9,90 e, tipo, tem ainda um sub pra dar pra galera. É. Tem as skins dos jogos... E ainda tem o Prime Video, né? Pô, por R$9,90, só de Netflix eu pago acho que uns 4 vezes mais. É, o preço é muito bom mesmo. Mas não sabia que tinha. Eu tenho assistido tão pouco filme lá. Eu assisto mais a Netflix. Sim. Da qual da aposta esportiva? Já fui bom, cara. Já fui mais antenado em aposta esportiva hoje em dia. O poker me consome tanto tempo. Hoje eu sou poker 24 horas por dia, então é difícil até... Claro, assisto bastante futebol, mas a ponto de palpitar uma aposta esportiva, eu prefiro não te botar em furada. Mas eu acho que Botafogo e Inter amanhã são bons favoritos. Além do Flamengo, é caro, claro, mas não deve pagar quase nada. Até abrir meu... Prime Video aqui para deixar já inteiro para amanhã, ver se eu lembrava a senha. Tanto tempo sem logar. E seguimos nosso heads up, Gabriel. Seguimos com o heads up e virou ali, né? Que era o espírito, era simplesmente não, agora é o JGT. Vai subir a temperatura, hein? Vai subir a temperatura em um minuto.
É que eles têm que terminar em 15, né? Porque senão vai ter intervalo. Vai ter break. Ah, mas eu acho que cara, subir na temperatura ali vai agitar um pouco mais esse Red Zap. Vai nada. Vai nada. 1.400 Big Blind, né? Os caras têm 44 Big Blind. Certo. Só tem um cooler ali. Os dois jogadores são bem passivos. É, estão jogando de forma bem cautelosa, né? Acho que estão jogando para fazer raiva a gente mesmo. Vou deixar a produção e os casters lá até 2 da manhã. A gente vai ficar trocando ficha e vambora. Lembrando que essa aí é o último dos últimos classificados do Brasileiro Universitário de Esportes mesmo, viu? Essa é a última partida das últimas. Todo mundo que tinha que classificar já classificou. Já classificou. Inclusive, despedida aqui de 26 dias de transmissão direto. Que isso aí, o Sérgio trabalha, hein? Porra, nessa correria de jubes aí de transmissão, Sérgio fica aqui integral. A galera tem que valorizar esse trabalho aí que é feito. Sinceramente, eu agradeço demais pelo reconhecimento, mas ainda digo, viu? Live é o de menos, porque as broncas que vêm durante o dia... Ah, é, porque, vamos ser sinceros. Vou aproveitar. Tem muito mal perdedor. É verdade. Em qualquer modalidade, né? Várias modalidades tem muitos maus perdedores. Aí as pessoas não leem regulamento e aí ficam tentando justificar em cima disso, daquilo. Pô, teve um ano LOL que a gente entregou uma lista de skins banidas. E usar. Aí o cara pegou e usou. Não porque na LCK, que é o campeonato da Coreia. Eu falei, o que é que eu tenho a ver com a Coreia? Na Coreia pode usar. Eu digo, tá, vai lá jogar. Jogue lá, velho. Jogue lá, porra. Esse argumento foi bom. Na Coreia pode, porra. Tem uma lista no regulamento. Antes de você se inscrever, isso já tinha descrito no regulamento essa lista. Então você automaticamente já deveria saber. Isso foi também informado na reunião informativa dessa lista e mostrado, inclusive a gente tem entregou no regulamento e na apresentação que a gente deixa disponibilizado nos grupos. Você foi lá e usou, a equipe recorreu dizendo que você não podia, perdeu o jogo. Não tem jeito, né? Isso foi de menos. Tá no papel. Essa foi pequena ainda, né? Essa foi fácil. Não, tem que trabalhar com organização, com produção e lidar com competição, né? Com todo mundo ali querendo ganhar. E ainda dou umas cutucadas, ainda dou umas cutucadas. Tem gente que pensa que a gente não sabe que estão usando a conta de terceiros. Tem gente que acha que a gente não sabe que está colocando outra pessoa para jogar. A gente sabe, a gente rastreia IP. A gente só não vale expor agora. Mas se classificasse, expor ele. Tem que recuar, tem que colocar a prova aí. Tem de tudo, né? Infelizmente, a gente não conta com o bom senso de todos. Mas, com o da grande maioria, graças a Deus, né? Não, e o engraçado, né, Caio, que é tipo, jogar nas contas do terceiro, emprestar conta aqui no PokerStars, que é bloqueado quase que automaticamente, pra desbloquear, rapaz, é chão. Porque o suporte chato é o do PokerStars, cara. Sim. Aí tem no CS, tem um anti-cheat do CS, e aí tipo, o próprio aplicativo do CS, ele bloqueia se a pessoa estiver utilizando coisas erradas. E isso teve alguém cheatado aí? Tipo, não, o cara não conseguiu entrar. Fala, oh, não tô conseguindo entrar na partida. Aí o cara, o árbitro pegou e mandou mensagem assim: desliga o cheat pra ver se entra. Eita, entrou. Você já testou de desligar o cheat? O cheat. Funcionou, tá bom, obrigado. Ai, meu Deus, muito bom, velho. Muito bom. Muito bom. E pior que tem gente que vem mesmo na cara dura pra cheatar o negócio, né? Sabendo que tem anti-cheat, sabendo que tem juiz. Meu Deus. Não. Deixa eu contar outra. Acho que essa foi do Free Fire. Vou colocar o nome hipotético, tá? Vou botar anão. Aí tá. Pronto, tem um anão jogando. Aí
Sendo que anão tá escrito pra jogar, né? Aí na hora lá fica a comunicação, a gente bota todo mundo pra jogar no Discord. Então a gente fica escutando a comunicação dos caras. Aí o cara chega assim: não, Caio, vai pra cima, Caio, vai pra cima, Caio. Aí o cara chega assim, para e fala: ô, o Caio é pequeno, é? Aí ele fala: não, pô, o Caio tem 1,92m de altura. Ué, aí o anão, fez, tá, cadê o anão? Aí a gente fez assim: mas não, o Caio não era pra ser o anão, né? Aí a gente fica, aí vai lá na planilha e fez: aí fez, ô, Caio, por que estão te chamando de Caio se teu nome é Gabriel? Aí ele fez: não, porque esse é apelido, que eu caio muito na internet e tal, não sei o quê. Aí ele fez: tá, me diz teu nome completo. Aí o cara faz: Gabriel Navarrete. Aí ele fez: sim, é só Gabriel Navarrete? Aí o cara fez: é só Gabriel Navarrete. Não, porque aqui na minha planilha tá dizendo que é Gabriel Navarrete. E você tá dizendo que é só Navarrete. Tá, me diz tua data de nascimento. Aí o cara faz: não sei. Isso, rolou isso mesmo? Nossa. Me rolou. Me diz os três dígitos do meio do teu CPF. Não sei. Me diz teu RG. Não sei. Mas tá, não é você. É, não precisava nem ir tão longe, né? Com Gabriel Navarrete, sem saber os sobrenomes do meio aí, já, pra mim já bateu uma tela. Mas a gente só foi. Aí teve essas também. Deixa eu ver mais. O que aconteceu? Tá, essa daí foi do Free Fire, a do CS foi do cheat, a do LoL foi da skin. O poker foi tranquilaço. O poker não, desculpa, o FIFA foi tranquilaço. Ah, o Clash Royale. Ah, o Clash Royale foi porque não estavam aceitando a regra do duas pessoas do mesmo estado. Não, de não poderem ir no mesmo estado. De não poder ir. É uma coisa já antiga, né, Sérgio? É, mas é uma coisa antigaça. E tipo, não, mas por que vocês mudaram isso agora? Eu falei, pô, não. E a gente, claro, que pra minimizar a possibilidade das pessoas do mesmo estado irem, a gente coloca elas no mesmo grupo. É, eu vi que teve um grupo com três pessoas do mesmo estado. Pra... Ah, teve um grupo com quatro. Pra justamente... Os quatro eram do mesmo estado. É, tá. Pra justamente brigar entre não, si. Não, faço, aí, tipo, não faço mais isso. Eu digo, eu vou fazer o quanto for, quantas vezes for necessário fazer. Não é porque você tá dizendo pra eu não fazer, que eu não vou fazer, não. É, porque, é... tipo, estatisticamente eu preciso fazer isso só pra um, pro estado passar. E essa norma, ela é definida em conjunto entre todos os presidentes de federações estaduais e a gerência, aqui acabou, graças a Deus. Acabou, acabou. E o JG virou e cravou. Virou, cravou e vai carimbar a vaga com um primeiro lugar no último torneio. Meus parabéns, parabéns a todos os competidores aí. A gente está ouvindo aqui as histórias divertidas. Divertida para quem está ouvindo, né, Sérgio? Quem porque tá ouvindo, na hora é duro. Então, parabéns a todos que participaram aí do poker. Parabéns aos quatro finalistas. Repetindo aqui para a galera ficar por dentro. Em primeiro lugar, ficou o Stary Luiz Henrique Santos, representando o FSM. Em segundo lugar, ficou o Dumbis Antônio Barbosa, representando a UFAC. Em terceiro, não classificou, foi o Maion, porque também é da UFAC. Em quarto, o JG João Gabriel Trovão, da UFMA. E em quinto, pegando a vaga do Maion, o The Beat Guy, o Thomas Koenig, da PUC Paraná. Parabéns a todos vocês, parabéns a todos que participaram. E fechamos a conta. Por 0,5, o JP Balas não entra, né? 0,5. É assim. Muito o 07, pro 07, o... Ah, não. Mas o aí Fábio seria outro do Acre. Seria outro do, ou seria outro do Acre. E aí o Ítalo também não iria, porque já tem o JG. Isso aí, também é do Maranhão, isso aí. Aí, e do Paraná tem... Aí também não ia o e Campos, porque é do Paraná. É. Aí quem teria chance ali era a Ana Luísa, né? Ana Luísa e o JP Barros, que realmente ficou na bolha ali. Na última vaga por 0,5. É isso, Gabriel. É isso, Sérgio. Fechamos aqui o classificatório. Voltaremos aí na final presencial. Deixa aí o boa noite e a despedida de vocês. É isso aí. Valeu, galera. Valeu, Sérgio. Valeu, Caio, por essa semana incrível de narração aí do Pokerzinho. E tem muita coisa para agradecer, mas eu deixo para agradecer no Instagram, mas o principal de tudo, eu queria agradecer ao meu provedor de internet, que funcionou todos os dias perfeitamente.
Eu não posso dizer o mesmo. Não, sinceramente, eu não caí uma vez, tá? É verdade. E olha, quando eu falo não caí uma vez, eu tô com 0% de perda durante todos os dias de live. Tipo, eu não perdi um frame. Um framezinho eu não Um perdi em mês 26 inteiro, né? dias. Em 26 dias, isso é tipo. E olha que eu moro em zona rural, tá? Eu moro em região de Alphaville, que é só microfazendinha, essas coisas todinhas, bem distante, né? Na cidade não. Então, meu velho, o provedor botou pra onde mais da conta, Trabalhou, o foi, provedor e trabalhou trabalhou. legal, foi, trabalhou legal. Agradecer também ao pessoal da Monster que deixou a gente ativo aí, pelo menos a mim deixou ativo boa parte da vida. Pessoal da New Era Recife por não deixar minha careca transparecer aí para vocês, sempre mandando bonezinhos. Inclusive, se. Deixa eu só cortar aqui a tela rapidinho para mim, que tem. Tipo, o pessoal não vê direito, mas quando eu movo aqui para trás. Só tem alguns, né? Acho que tem uns 30, sabe? Depois eu conto. Eu gosto muito também, os bonés do Sérgio são maneiros, né? Isso. Bonezinhos irados. Sérgio, eu não aceito boné, mas eu aceito castanho, tu levar pra mim. Eu faço um pix, você leva Castanha? Tá. castanho. Pode Castanho, ser, castanho pode ser. caju. Pode ser, aqui é tranquilo de pegar. Você vai no mercado, centro da cidade, essas partes mais culturais. E Aqui é agora é só muito assim, caro, é salgado, tá? né? Não, eu gosto da salgada mesmo. Não, tô Não falando é gosto. salgado de ser salgado de sal, não. É salgado no preço mesmo, tá? Salgado, Ah, É é caro. caro? É caro. Porra, Castanha é não caro, tá lembro. em todo lugar, velho. Cara, eu, Acho que se for por montar, tá sinal tudo. aí em Roraima, eu acho que é até mais barato do que aqui, porque vocês estão mais perto do Pará do que a gente. Não, mas aí, tipo, seria castanha do Pará, mas, tipo, tem a castanha de caju, tá ligado? Que aqui é cara a Sim, castanha de sim, caju. sim. Mas, por exemplo, um saquinho de meio quilo aqui sai uns R$ 50. Aí eu parei furado. Porque eu fui em Aracaju, comprei baratinho, velho. Mas eu vejo. Eu vou no centro da cidade esses dias, eu aproveito e dou uma olhadinha. Quem era bom de conseguir essas coisas era a salsa, mas a salsa tá no Maranhão. É, salsa agora é dono de um estabelecimento lá. É, tem um bar lá agora. Mas, só vendendo cerveja o cara já. Eu acho que ele vai falir ali, porque eu acho que ele mais bebe do que vende. Ué. Aí tá entregando o cara, pô, aí é foda. Ó, verdade, ó. Temor de terra é registrado na cidade de Sete Lagoas, em Minas Gerais, verdade. Que isso? Vai derrotar na certa aí. É. Vários sites de notícia noticiando isso mesmo. Estado de Minas, R7, O Globo, Tempo. Último segundo IG, Metrópolis, poxa, verdade. Que Mas é doideira. isso aí, vamos ficando por aqui, já basta aí dos dois últimos jogadores terem demorado bastante para sair. Agradeço demais a presença de todos, inclusive do Caio e do Gabriel. Gabriel, a gente se vê daqui a uns 16 dias. Inclusive, passagem só chegou da menina, né? Não chegou a tua, não, né? Né, ainda não chegou a minha. Mas vai dar no mesmo, acho que vai botar no mesmo dia. Quer dizer, ela vai depois. Vai dia 16. Verdade. Eu tenho que O chegar lá dia Caio, 16. a gente se encontra online e vamos fazer de tudo também para que em Brasília a gente esteja junto também, botar os caches de alguma forma lá presencial também, nem que a gente tenha que vender um fígado. É, show Ou de bola. parte dele, mas é isso aí. Valeu, é nóis, tamo junto e até dia 19. Valeu, Valeu, galera. galera.